tá uma ferramenta muito legal Ao invés de a gente utilizar REST Ao invés de a gente utilizar outras abordagens que a gente já viu no canal Nós vamos para uma coisa nova Nós vamos falar de Firebase tá? O Firebase oferece alguns modelos de, de Bancos de dados em tempo real E são muito interessantes para a gente poder Para gente poder utilizar Isso sem back-end é, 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 Vai ser um aplicativo serverless, porém Com suporte à nuvem Que a gente vai montar hoje, tá? Então, vamos lá, Eu queria ouvir de vocês aí Se vocês estão me ouvindo bem, mandar um alô para mim se vocês estão acompanhando, vamos torcer para que a internet tenha, tenha estabilizado. Hoje apareceu lá o verdinho agora ali. Então, eu conto com com, com vocês. Grande Pedro, boa noite. Estamos ouvindo. Que legal. Fico feliz. Só para vocês terem uma ideia, o YouTube aparece zerado ali para mim, os visualizadores. Mas eu sei que vocês estão aí. Eu sei que é só um bug do, do YouTube. Então, vamos lá, pessoal. Eu vou trocar de tela aqui. Muito bem. A gente tá com o aplicativo exatamente no ponto que a gente parou na última aula. Então aqui a gente vai retomar bem rapidinho, tá? Uh, a gente vai cadastrar aqui um lançamento de teste. Tá, tá lento aqui até o teste 1. Um. Aqui vai ser 120 reais. Receita. Honorário, sei lá. Tá? E eu recebi esse honorário hoje às 5 da tarde, Pronto, 5 da tarde. Salvar. Aí lembra que ele salvou aqui, né? Eu posso clicar aqui editar. Na verdade não foi 120, foi 150. Aí é 5 da tarde, tá bom? Salvar, ele já salvou, meu saldo é 150. Tá funcionando, tá como tava na última aula, tá bom? Então, antes da gente partir para o Firebase, eu só queria salientar que vocês, quem está chegando agora, seja muito bem-vindo e pode consultar todos os outros vídeos que estão aqui no canal, estão na série do Power Class, tá bom? Até, além do React Native, tem um monte de outras tecnologias. Então, eu vou abrir aqui uma janelinha nova do Chrome, porque nós vamos falar do nosso caro amigo Firebase agora, que é bem importante, tá? Vocês já conhecem o Firebase, já sabem do que se trata, vocês têm... Nossa, está tudo lento, eu não sei o que está acontecendo, pessoal. Então, vamos torcer para isso não afetar a aula, tá? É, essa máquina definitivamente não pode ficar lenta assim. Eu imagino que seja alguma coisa da rede. Então... Vamos embora. O Firebase, pessoal... O Firebase é um serviço de nuvem do Google. Ele, ele faz parte do, do GCP, do Google Cloud Platform. Tá? E assim como vários serviços de nuvem, ele tem um nível gratuito e ele tem o um nível pago que você pode fazer aplicações de produção. tá? Então, uh, vocês vão ver aqui, tem vários produtos. O Firebase é um deles, e dentro do Firebase tem mais vários outros produtos a maior parte deles voltada para aplicativos e para mobile, apesar que o web também consegue usar muitos dos aplicativos de Firebase, mas é um grande foco para mobile que é bem legal. Então o que que a gente, o que, que é esse Firebase? Você entra com uma conta do Google normal, eu sei qualquer conta do Gmail está passível de ter uma abrir uma conta no Firebase. Eu vou trocar aqui para o meu usuário da PowerDev rapidamente. Olha que lento que tá. Vamos ver. É o Chrome que está com problema aqui, meu. Não tem problema. Vamos torcer para não afetar. E vocês vão ver que com o usuário de vocês a, a do gada, vocês vão ter um cara chamado Console, tá? E o Console é onde tem os serviços que a gente vai utilizar, tá bom? Então aqui eu, eu já criei um projeto, né, Power, Power Money Template, que vocês vão ver aqui que tem o tem um de coisas que ele está usando, apenas para uma rápida introdução. Então, o Firebase te permite, te permite fazer vários tipos de projetos, inclusive integrar com o Analytics, uh, com o Google Analytics, né? integrar com o grande Vitor, obrigado é, pela presença também. Então, você consegue integrar com o Analytics, você consegue integrar com o Crashlytics, cê, o antigo Fabric, que era um negócio de deploy de aplicativo, veio para o Firebase também. É, bom, daí tem uma infinidade de coisas. Você pode usar o hosting como se fosse... Uh, um S3 da Amazon você pode usar o Cloud Functions que é como se fosse o Lambda da Amazon você pode usar os bancos de dados aqui em real time, que é como se fosse o Dynamo da Amazon, estou tá? fazendo um paralelo com a Amazon porque como já falamos de Amazon aqui na, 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 no canal alguns de vocês já vão ter a referência então antes de mais nada, nós vamos criar um projeto aqui criar um projeto e nós vamos dar um, um nome para esse projeto tá? No, tá, até as animações estão lentas eu não, eu não sei o que tá pegando mas vamos embora é, é, é o meu computador, com certeza. que a gente abre o browser. Uh, o nome do projeto vai ser Power Money. tá? Power Money. Daí ele dá aqui o um nomezinho que você pode editar. Que esse slug, né, é um nome que ele que vai ser usado pelo teu projeto. Você vai referenciar esse, esse projeto por vários nomes. Aqui ele sugere, mas se o nome for único, você pode você pode uh, uh, utilizar. Aqui Power Money já está usado né uh, Power Money aí tem, tem uma questão de caracteres e tal Eu posso criar Power Money uh, uh, demo pronto demo pronto tá é o nome que está disponível então vocês podem editar esses esse esse nome essas informações e continuar aí vamos continuar aqui e aí ele diz o seguinte cara tu quer aproveitar e já habilitar o teu Google Analytics Além de você ter a parte de analytics de fato, de quem acessou o okay, que, e você poder disparar né, as ações, você vai poder fazer teste AB de funcionalidades, você vai poder fazer segmentação de usuários para mandar mensagem push, você vai poder fazer a, as análises de, de comportamento do usuário, de onde ele clicou, para onde ele está indo, e assim por diante. É, usar o, o tal do Crash Analytics aqui, que é tipo uma análise de, de, de todos os erros que acontecerem no sistema que vai ser reportado automaticamente para você. Uh, disparadores né, de, de funções do Cloud Functions automaticamente de dentro do, do, do teu aplicativo por eventos e assim por diante. A gente não vai fazer isso porque para habilitar isso aqui agora a gente teria que tá, estar que tá com o Analytics configurado. A gente não tá, Não é esse o intuito da aula, então eu vou deixar desabilitado. Mas para vocês saberem que existe. Cícero, obrigado aí pelo, pelo salve. Né? Hoje o Cobol tá te co... Cara, Cobol, hein? Faz tempo que eu não vejo falar de Cobol. Né? É... Obrigado, Cícero Volte. Sempre não deixa de assistir a depois ali que vai ficar salva no canal, tá? Então vamos seguir aqui em frente. Vamos, vamos continuar. Tá carregando. Eu queria aproveitar e falar pra vocês o seguinte: ó Isso aqui vocês já, já viram outro dia, né? bonezinho da PowerDev, coisa fina, hein, coisa, gastar uma grana fazendo isso aqui, hein, galera, isso aqui é bom pra caralho, é, eu vou sortear um ou dois, quando o canal bater mil pessoas, já estamos com 900 e cacetada, 960 quase, eu acho, então quando bater mil pessoas no canal, eu vou sortear boné pra quem assiste as aulas, pra quem faz comentário aí, eu sei quem que todo mundo tá aí, não é pra qualquer um, então é para quem tá participando com a gente. Então chame a galera aí para entrar, chame seus amigos para se inscrever porque eu vou eu vou sortear, eu vou ver ainda quantos bonés, mas eu vou mandar para vocês de presente aí, principalmente para essa galera que tá sempre com a gente pra, pra ter o boné. Então ficou pronto aqui o nosso projetinho Power Money. tá? A gente vai continuar, tá tudo suave. E aí ele vai abrir agora aqui. Uh várias coisas. Ele tem, um, ele tem um overview de projeto, ele tem aqui todos os produtos que a gente pode usar de cara, tá? Dentro do Firebase. Então a gente pode utilizar aqui, ó, autenticação as a service. E o que que significa essa autenticação as a service? Você pode usar isso como, como mais ou menos o cognito da, da da Amazon, só que eu acho que é até mais fácil. Esse, esse camarada aqui te entrega um framework, um back-end completinho de sign-in, sign-up, verificação do usuário, troca de senha... E, e eu tenho dos fatores prontinho para você implementar e usar no teu app. É, de forma transparente, você nem precisa usar o OpenID ou coisa do tipo. Você pode usar transparente. E de quebra, obviamente, ele já te dá toda a integração com esses OpenID e essas questões que a gente uh, uh, vai fazer mais para frente no curso, né? Uh, aqui nas nossas aulas, algum exemplo com certeza abordando. Aí a gente tem o Cloud Firestore, que é um banco de dados real-time totalmente na nuvem, só que ele é orientado a tabelas. Ele é NoSQL. Ele é um banco NoSQL. Ele permite que eu faça uma estrutura diferenciada por registro, entre entre si na tabela, mas ele tem essa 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 noção de collections e registros como um banco de dados mais tradicional, como o um Mongo, por exemplo. É, e o real time database é justamente um grande JSON na nuvem. Pensa um objeto JSON, uma árvore JSON na nuvem. E o real time database é exatamente isso. Então, se você tem uma aplicação que, que não tem uma estrutura de dados muito complexa, ou, ou melhor, que não tem uma estrutura de dados transacionais, e que essa informação é uma informação hierárquica, sei lá, você tem lá o Daniel, você tem os cartões, você tem os, os endereços, aí você tem embaixo a, a, os tokens, aí você guarda. Pense num, sei lá, num aplicativo desses de guardar senha. Né? É poderia ser armazenado poderia ser guardado estrutura de dados numa estrutura JSON e aí você consegue amarrar o seu aplicativo com a estrutura JSON em tempo real e ficar conversando tudo que acontece no servidor reflete no seu app e tudo que acontece no seu app joga para o seu servidor né grande Vladimir boa noite bem-vindo de novo é isso aí obrigado pela, pela presença né? e aí uh, então a diferença do real-time database para o, o Cloud Firestore é justamente o fato da gente ter um grande objeto de JSON, uma grande árvore que, que é traduzível numa, numa estrutura JSON, no real-time real database, e o Firestore ser um banco orientado a coleções e registros, ainda que os registros possam ser Diferentes entre si. Mas um permite consulta, cons permite query, permite indexação. E o outro você vai sempre acessar pelo path. Lembra da aula de Mongo? Que aquele, aquele documento, subdocumento, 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 aquele é chamado de path. No real-time database você também tem esse conceito de path. O Storage é um é realmente de fato um S3, você consegue armazenar dado aqui. Então, se você tiver um, um aplicativo fazer o upload, quiser guardar em algum lugar, não quer ter um servidor, você pode usar o Firebase tá, tranquilamente. É muito fácil. Tá? Honestamente, o kit do Firebase é muito mais simples de implantar do que em qualquer projeto do que os kits da Amazon, do que o STK da Amazon. Tá? Na minha opinião. Né? O hosting é para você poder pegar uma aplicação React, por exemplo, uma aplicação SPA, e jogar aqui. Você não precisa ter qualquer tipo de serviço em qualquer lugar para hospedar uma aplicação web. Na Amazon está fazer isso com S3 também. Mas aqui é muito fácil de fazer. O Cloud Functions, como eu falei, é uma espécie de, de lambda. E o, o Machine Learning aqui é justamente uma um, um, um ferramental de coisas para você jogar dados aqui e, e poder fazer a parte de, de aprendizado de máquina em cima desses dados e extrair funções em cima disso. Aí você consome como se fosse uma API, é fantástico. Além disso, você tem aqui qualidade, você tem o que eu falei do Crash que você tem análise de performance, você tem um test lab, você tem um relatório de distribuição da aplicação. Inclusive ele consegue integrar e até mandar aplicativo para as lojas da Apple. É muito interessante. Você tem toda a parte de Google Analytics e os eventos, você tem toda a parte de crescimento, né? Que é as predições do usuário de, de, de utilização, o teste AB, a parte do Cloud Messaging é para quem quiser implementar aplicativo com notificações push. O próprio Firebase. Ele gerencia isso para você de uma forma que ele já encaminha, puxa tanto para o Android quanto para o iOS, tá? Ele te permite implementar isso de uma forma totalmente transparente. Você, você, só precisa do certificado lá da Apple aqui dentro e você consegue implementar tudo pelo Firebase. Você não precisa usar o APN lá da Apple para fazer. Você não precisa ter as duas coisas no teu app. Então isso facilita muito a nossa vida, tá? Então, isso aqui foi um rápido. Você tem algumas extensões, né? Aqui, deixa eu o que ele vai trazer. Tem, tem, eu confesso que eu não explorei, mas tem, ó, tem, tem pacotinhos prontos para você usar nas suas ferramentas que você pode ver, né? Então, isso aqui é, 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 é uma caixa de ferramentas muito grande. Deixa eu voltar no Project Overview. É, eu vou fazer uma coisa, pessoal. Eu vou fechar o Chrome e vou abrir de novo porque tá muito lento. Eu não imagino que vá cair a. Não, não, vai cair a live que a gente está fazendo o streaming é OBS. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos fechar o Chrome. Tá? E aí a gente vai falando um pouquinho aqui do que, que vai acontecer. Deixa, deixa ele se acertar. E aí eu abro de novo. Pode ver que nem, nem, nem o, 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 o command key aqui saiu da tela. Então, tem algo errado no reino da Dinamarca. Vamos ver. Vamos fazer aqui o... o o memory clean aqui, deixa eu ver, tá com 1.70 livre, ele, ele abriu em outra tela clean é, o Chrome estava cheio de memória mesmo tá limpando aqui ó. a memória, né, Pô, normal vocês estão acostumados com isso aqui então, meus caros uh, uh, o que que a gente vai fazer a gente vai fazer aqui uma, uma, uma forma de pegar todos esses registros que a gente tá tendo e jogar no Firebase, e aí, consequentemente, nosso aplicativo vai ter uh, a sincronização com a nuvem em tempo real. Sabe o que é o mais fantástico? Aqui na, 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 nessa implementação do Firebase, do, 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 do Firestore e do, e do Real Time Database, uh, o, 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 o kit de desenvolvimento das aplicações ele suporta offline syncing por padrão, você só precisa habilitar. Tá? Você só precisa ter certeza que você tá tá fazendo direito. né Então ele já suporta essa sincronização offline com todas as com, com, com todos os dados. Ou seja, você tá sem sinal, você vai mexer. Quando voltar o sinal, ele sincroniza. Tá? Então você consegue fazer aí muito muito bem a, a uma aplicação muito transparente. Então vamos ver, acho que todo mundo voltou, estou aqui, estou de volta, estou vendo o chat, estou vendo a minha tela. Beleza. Vamos ver se está um pouco mais rápido. É, não tá, tá uma bosta. Então eu não sei o que, que é. Tá? Não deve ser o computador também. Mas vamos seguir. Queria só confirmar se vocês estão me ouvindo bem, que não tá tendo flick, a imagem não tá... não tá pixelada, o áudio tá, tá contínuo. Por favor, é importante vocês me, me dizerem isso, tá? Deixa só eu abrir aqui. Rapidamente. É, tá muito ruim. Pronto. É algo no computador, tá, gente? Peço desculpas. Talvez porque eu não não Talvez porque eu não reiniciei ele há alguns meses, mas tudo bem. Tá. Vamos ao que interessa. Um, a gente tem aqui no ouvido do projeto, do que tem aqui direitinho, a gente vem no nosso Project Settings e começa a dar uma olhada. O Project Series vai é mostrar pra gente, olha, o Project Name é Power Money, o ID do projeto é tal, o, o, o Project Number tem um ID lá do projeto. É, obrigado Vladimir pela confirmação, aí o GCP Resource Location é se você tiver, é, usando o Google Cloud, você tem as regiões, né? Ásia, não sei o que das quantas, você pode configurar, América do Sul, se tiver a parte de API Key, qual que é o Public Facing Name do projeto, esse aqui você pode configurar também para que apareça é, é um nome diferente, então a gente pode colocar aqui, vamos ver, então vamos ver se o Power Money ele aceita, Money, Money, ou se ele vai reclamar que já existe? Acho que ele vai aceitar porque é um nome interno. Não preciso configurar suporte de e-mail. E aí ele está me dizendo o seguinte, ó, cara, você não tem nenhum app ainda configurado no seu, no seu, no seu projeto. Então é assim que a gente começa. Tá? Toda vez que a gente for usar o Firebase, a gente vai, vai criar o projeto e vai começar a adicionar apps. Então cada cliente em geral é um app, tá? Por quê? Porque vocês vão ver que ele vai pegar essas configurações e exportar num arquivo para a gente. Como a gente está usando o emulador do iOS, eu vou usar iOS. Mas quando vocês forem fazer para vocês na vida real, é botar os dois, iOS e Android, ou só Android, enfim. Então a gente vai pegar aqui iOS e aí ele vai me perguntar assim, eu me registro app? Qual que é o iOS Bundle ID? Aí nós estamos com um problema, tá? Por quê? Porque quando a gente começou o app, eu vou até voltar aqui no, no nosso VS Code e aí, se vocês me permitem, eu preciso eu vou, eu vou desligar umas coisas que está na máquina aqui. Estou desligando o Docker. Pode ser que a falta de rede deu uma, uma bagunçada nessa né, parada. E a máquina está consumindo recurso mais do que deve. Tá, então é, é, quando a gente veio aqui, uh, a gente não configurou nada de bundle ID e tá? tal. Eu falei para vocês, talvez, lá no começo, né, que é uma identificação. Mas a gente não fez nada aqui. A gente saiu, só saiu fazendo. E tudo bem. Tudo bem, tudo bem, porque dá para trocar fácil, tá? Então, uh, para vocês entenderem do que se trata, lembra que eu comentei que o, o projeto React Native ele vai trazer para a gente uma, uma, um projeto já pronto de React, né? Com as dependências todas instaladas para iOS e Android e o tal do Metro Bundler para fazer toda a bagunça. Quando a gente cria esse projeto, ele já vem aqui e cria os projetos pra gente do iOS na pasta iOS e cria o projeto Android na pasta Android, tá? Se eu vier aqui no projeto iOS. Uh, pegar aqui PowerDev e tá? tal. Vocês vão ver que tem os arquivos aqui de base de App Delegate, o InfoPlist. Tem todo o arquivo Workspace. Você consegue pegar esse projeto e abrir ele no Xcode normalmente, tá? Normalmente. Então, deixa eu pegar aqui o Xcode. Ele deve estar tá... tá aqui, né? Xcode 12 e tá? tal. Eu posso abrir um projeto ou arquivo. Tá muito lento, gente. O que será que tá acontecendo? Aí. Abriu um projeto o um arquivo. Vamos aqui na nossa pasta fontes. Vamos na pasta aqui do PowerDev. PowerDev Academy. Vamos pegar aqui a aula 27. PowerDev. iOS. Aí tem aqui o workspace. Blau. A gente abre. E aí vamos ver se ele já vai abrir nessa janela. Ou se ele vai abrir na outra, eu arrasto. Beleza, o Docker parou. Tá aqui. Ó. Esse aqui é aqui o Xcode, né? Para quem nunca viu, é a IDE de desenvolvimento de aplicações Apple, tanto para Mac quanto para iOS, para Watch, para Apple TV, qualquer coisa. E ele abre aqui pra gente o um projetinho do do PowerDev. Um segundo aqui, eu tô matando mais uns processinhos enquanto ele abriu, Então olha o que acontece. É, tá meio pequena a tela, eu acredito, mas a interface é pequenininha assim mesmo do Xcode. É, quando você vê aqui, ele tem aqui o display name, que é o nome que a gente deu lá quando criou, né? Apareceu aqui PowerDev. E ele tem aqui embaixo um cara chamado Bundle Identifier. E aqui ele colocou org.name.powerdev. Do que se trata esse cara? Esse cara é o nome único que identifica uma aplicação perante a Apple. Esse nome é único, ninguém pode repetir. Eu não posso pegar lá, eu, por exemplo, o Facebook deve se chamar ponto qualquer coisa. É, um, é usado um padrão de packaging semelhante àquele que a gente vê no Java, que é o reverse. Uh, uh, como é que é o nome? É, é reverse FQDN, né? que é o Reverse Full Qualified Domain Name. Que eles colocam o domínio principal, o BR, depois o com, depois eu não sei o que, e vão especializando uma forma de criar uma, uma, uma lista, vamos dizer assim, de. de um diretório de domínios e tal, então eles adotaram esse mesmo padrão. O Android é a mesma coisa, também tem um Bundle Identifier, só um outro nome, mas é o App ID, enfim, não lembro agora de cabeça. Mas esse cara aqui é o cara que ele está pedindo lá. Por quê? Porque o Firebase ele vai receber requisições de, um, de uma aplicação, ele vai ter que saber que é legítimo, porque senão qualquer um desenvolve qualquer coisa, diz que eu sou eu e manda, tá? Então o Firebase ele vai gerar uma configuração baseada nesse nome para garantir que o aplicativo está assinado com esse nome mesmo, então ele pode aceitar, ele sabe que ele pode aceitar, então ele vai seguir em frente. tá? Então nós vamos ter que trocar esse nome. Tem algumas formas de trocar. A primeira forma é vir aqui, trocar, mas uh, no Xcode, mas é um puta trampo. Muitas vezes o cara não tem acesso ao Xcode de alguma forma. né? É, a imagem está travando, né? Uh, uh, ô Vladimir, eu tô. Está tô, tô, estranho, viu? Tá bem estranho. Eu não sei te dizer o que está acontecendo. É, daqui a pouco eu vou fechar todos os softwares, deixar só o software de, de, de streaming e a gente vê o que está acontecendo. Uh, então, esse nome aqui é o nome que a gente vai ter que trocar. A primeira forma é usar o Xcode. A segunda forma é uma forma muito simples. A gente pode dar um Ctrl F aqui. Tá? E a gente vê ela. ela lembra que era org.name.powerdev. Então olha o que está acontecendo. Tem dois caras aqui. Ó, se vocês verem os resultados da busca tem dois caras no arquivo Xcode Proj. A gente pode dar um replace aqui, sem o menor problema. tá? Então a gente pode, uh, uh, para vocês entenderem, esse cara aqui é o arquivo de configurações do nosso do nosso uh, sistema. Ó, oh, voltou agora. Que bom, que bom que voltou. Então eu comecei a fechar um monte de software. Eu acho que até parou a ventoinha aqui do Mac. Agora deve, deve voltar ao normal. Então vocês podem ver que tem esse bundle identifier aqui, que é justamente o que eu acabei de mostrar para vocês. Então vamos botar um nome para legal para a gente usar. Isso é uma coisa bem importante para a gente fazer, tá? Por que não é br.com/barra powerdevacademy.powermoney, por exemplo? Tá? É um nome bonito. Né? daí beleza eu vou pegar eu sei que eu podia dar o control o control F daí substituir mas eu tô fazendo didaticamente mesmo tá pessoal tá aqui ó então agora eu posso pegar esse nome eu já sei que meu projeto não tem mais referências a esse org name powerdev tem um tem uma pegadinha aqui para Android é uma outra coisa para Android vocês vão ter que fazer um outro experimento um outro procedimento de trocar né então eu já recomendo que quando for criar o projeto tem lá uma flag que você passa qual que é o bundle identifier ele já cria com o bundle ID certo Tá. É, mas o Android, como, é, como ele, é, é, ele é baseado em Java, vocês vão ver o seguinte, até para entrar bem rapidamente, que o Packed, o Packed, né, do Java, ele, até que aqui ele trocou, deixa eu ver, Android com PowerDev, ele até, ele até trocou aqui, com, ele já fez, com PowerDev, tá, mas não pegou o BR que a gente colocou, tá vendo, não pegou o PowerDev Academy, ele acabou criando um negócio paralelo aí, que não faz nenhum sentido, a gente precisa, para trocar isso ali, não adianta só vir renomear as pastas, tem que tem que fazer uns ajustes interessantes. Mas, didaticamente, estamos falando aqui do iOS. Então, podemos voltar aqui é, e a gente vai criar de, agora o iOS. Ele pergunta, qual que é o Bundle ID? É esse aqui, ó. Tá? Beleza. Qual que é o Nickname? A gente pode colocar aqui, que é o Power Money iOS. Tá? E o Apple Store ID é o seguinte, ele é opcional. Quando o app está publicado na loja da Apple, ganha um número lá em cima. Daí você pode colocar aqui porque ele ajuda a, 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 a se virar. Aí eu posso registrar o aplicativo. O que, que ele está fazendo? Pegando as informações minhas do Firebase e jogando dentro de um arquivinho chamado googleservice.info.plist. Tá? Tá? E a gente está baixando aqui. Eu já vou dizer para vocês o que, que é SPLit. Ainda não está legal a performance do computador. Né? Aí ele vai ele está ele supondo que a gente está fazendo um projeto web por causa do React Native, né? ou um projeto uh, nativo. Ele pergunta, next. Tá, agora você vai... Ele, ele assume que é nativo. Então você vai dar um pod install, blá, blá. Esquece isso aqui. Não é, não é aqui. Isso aqui é só se fosse uma aplicação iOS nativa. E ele ensina como in instalar o Firebase uh, uh, SDK dentro... Do, do Swift, tá? Não, a gente não precisa fazer isso, que quem vai fazer isso para nós é o React Native por trás da Native Bridge, tá bom? Aí o Alisson, boa noite, beleza? Então, ó, continue com o Então criamos um aplicativo iOS, tá? O que nos importa? Pode ver que ele apareceu agora aqui naquele Project Settings ali, ó, apareceu o Power Money iOS. Então ele tem o SDK, ele tem aqui o, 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 o info playlist para a gente baixar, ele tem o app ID, cada app ganha um app ID, então o Android vai ter um outro app ID, tá? Tem o bundle ID, daí ele pode ter várias questões aqui de informação e eu posso criar outro, outros apps. Eu posso criar um app Android, posso criar um app web, para que eu possa ter diferentes configurações do. diferentes pontos de entrada do Firebase ali. Tá? E o que, que a gente faz com esse Google Services .info que está aqui? Na verdade, a gente tem que copiá-lo para dentro da pasta do iOS. Tá? Então, a pasta do iOS está aqui, pasta PowerDev. Né? Vocês vão ver que tem um cara chamado Info.plist aqui. O, o, o plist é uma forma, de, é um arquivo XML, tá? é um arquivo XML de configuração da Apple. Todos os aplicativos da Apple possuem esse arquivo Info.plist dentro. Tá? Se você baixar qualquer app no seu Mac, você dá um Explorar Bundle lá, você vai ver lá dentro o é um Info.plist. Todas as aplicações iOS tem um InfoPelist, as aplicações Watch tem um InfoPelist. Esse InfoPelist faz a descrição de todo o arquivo. Então ele diz aqui se eu, se eu quiser navegar na rede, se eu quiser usar permissões de câmera, se eu quiser, quais são as permissões, de, quais são as orientações de celular que eu posso usar e assim por diante. Então, é, plist é um tipo de organização de arquivo XML. Por isso que o Google te manda o um arquivo Google Services InfoPelist. No caso do Android, ele vai te chamar um GoogleServices.json, porque o Android vai aceitar o JSON normal, tá? Então o nosso trabalho é trazer aquele arquivo aqui para esta pasta, tá bom? Do PowerDev. Aí a gente pode fazer, de fato, uma cópia simples, né? Ah, então tá aqui na pasta Downloads. Eu, eu tô, vocês não estão vendo a minha tela, mas aqui, ó, o, o info que eu acabei de baixar, eu vou trazer aqui na pasta PowerDev. Que é a raiz. E vocês vão ver que ele abriu, ó. É muito parecido com aquele arquivo que a gente acabou de ver, que é o info plist da aplicação. Só que aqui é tudo relacionado ao Firebase: o client ID, o, o Reverse Client ID que ele usa como, como esse, esse Reverse é, é, é FQDN que eu comentei antes. A API que ele vai usar, o Playlist Version, o próprio Bundle ID, qual que é o projeto. Tem um monte de coisa aqui muito importante. Porque a gente vai precisar disso para configurar o React Native. Tá? Então. Instalado, tá quase instalado o SDK do Firebase. Tá? Então a gente, vamos recapitular: a gente criou um projeto aqui, criou o aplicativo iOS, veio na nossa aplicação React Native, conferiu se o bundle ID da aplicação estava correto e se não estava, substituiu. Fizemos isso e moveu o Google o, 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 o Google Service Infoplist para dentro da aplicação. Agora a gente tem que instalar no React Native as, as e que consequentemente vai instalar lá no. No iOS via CocoaPod, a gente tem que instalar as dependências do próprio Firebase, tá? Então deixa eu, deixa eu pegar aqui. Ah sim, muito bem. É, o comando é muito simples, <laughs> tá? O comando é muito simples. Na verdade a gente a gente até um, vou dar uma dica só pra vocês que eu, eu capturei, eu não quero deixar passar. Para fazer a, a troca no Android que eu falei que é mais complicado, tem uma tem uma linha de comando que você pode usar, tem um pacotinho no, NP, no NPM, né, que você pode usar via NPX, que, que é isso aqui, deixa eu trazer para cá. Se você rodar esse comando aqui, ó, você consegue pegar uma aplicação Android e renomear tanto o, o, o main name né, quanto o, o bundle ID, né, que é o package name. Então, ó, você usa esse NPX, que é o runner de NPM, React Native Rename. E você pode usar o nome e o B aqui é para mudar o bundle ID. E ele já vai mudar para o código Android. Então fica a dica aí. Depois eu mando para vocês no grupo lá do Telegram como dica à parte, tá? E aí, lembra que a gente usa a Expo, né? O Expo facilita um monte de coisa. Até pouco tempo atrás o, o, o Firebase não suportava muito bem o Expo, não, ou vice-versa. Né? E hoje tá, tá muito melhor. Tem uma ou outra coisinha que acaba não dando muito certo e já existe. Uh, uh, um, vários workarounds muito simples, até com pacote NPM para você fazer o Expo funcionar bem com o Firebase de qualquer forma, é muito simples. É o Expo pra gente instalar, né? Expo install Firebase porque a gente tá usando o Expo, ele já vai fazer toda a, a, a cara, a extração pra gente ali, tá? Deixa ele aqui, eu tô ainda olhando aqui do lado, ver se tem alguma coisa no computador que tá deixando a gente lento, viu. Memória tá, tá bem ocupada. Não, tá bom. A bateria tá 100%. Não tem nenhum processo usando demais a máquina. Não sei o que tá acontecendo. Não tem problema. Enquanto ele faz ali. Instalou o Firebase. Então ele instalou o Firebase e agora eu posso começar a usar. Tá? Eu posso começar a usar de uma forma bem bem tranquila. E a primeira o primeiro passo a se fazer, tá bom? aí que eu, aqui estou mexendo em tua janela, você está bagunçando tudo isso aqui vamos vamos organizar Daniel primeiro passo para a gente se fazer é a gente é, é configurar o nosso projeto tá tem várias tem várias formas de fazer é, é, é aqui eu é mais gosto e aí a gente já fechou aqui essa parte do iOS aqui eu é mais gosto é a gente pegar e, e, e criar um arquivo de configuração do Firebase com todas as informações e a gente importar ele onde precisa no começo da aplicação, ou através de um provider, depois a gente pode fazer isso. Mas eu vou fazer aqui a forma fácil, vamos dizer assim, se é que dá para dizer isso, né? Que é criar um arquivinho de configuração do Firebase. Uh, que eu, eu gosto de botar aqui na raiz até do projeto, né? Ou dá para botar aqui fora. Tanto faz, tá, gente? Não tem, não, não importa o local. Mas você pode criar um projetinho aqui chamando Firebase. .js, é a javascript normal tem muita gente que cria uma pasta firebase e coloca config.js dentro tem gente que coloca firebase ponto não sei das quantas, oculto não tem problema, mas basicamente o que a gente precisa fazer, e isso está na própria documentação do expo, é criar o objeto de configuração dele, baseado nas informações que a gente tem do projeto, e criar um, um, um chamar pela, pela, pela biblioteca do firebase firebase.initializeapp Tá? Então a gente faz assim, importe uh, todo mundo é Firebase porque ele tem um, um export padrão aqui, então a gente usa essa esse subterfúgio para poder importar todo mundo que está lá dentro como Firebase e poder usar as bibliotecas usando ponto, né? Firebase. Uh, aí no final eu vou dar aqui o Firebase initialize app e eu vou passar uma configuração aqui dentro, tá? E essa configuração é o quê? É, um, é uma variável aqui, const fbconfig, que eu vou inicializar esse objeto. Então, ela tem alguns campos. Ela tem o API Key. Uh, ela tem o Authentication Domain, para saber qual que é o domínio que ela vai usar. Se, se a gente usar o Auth Services, ela tem o Database UR, URL, o URL, Database URL, ela tem o Project ID. E vocês vão se lembrar que vários desses aqui, se não todos, a gente já viu lá naqueles arquivos. O Storage Bucket. E ele precisa disso porque se a gente chamar as funções lá dentro, ele vai ter que estar preparado. Então, é, eu não testei o, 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 qual o mínimo de informações que ele precisa para partir, mas é, não é tão mínimo não, tá? Uh, messaging. Uh, depois do storage, uh, messaging sender ID. Isso é quando a gente tiver questões de push. Uh, e por final o app ID. tá? Isso aqui são os casos que a gente tem que preencher. Se a gente for olhar aqui no Google Service. vocês a gente pegar assim a API key. Pô, nós temos uma API key. A API key uh, está aqui. Ó, copia. Cola aqui. Ah, que legal. Nós temos aqui um alt domain. Alpha domain. Cadê? Acho que não vai ter o Auth Domain. Daí não tem, mas eu vou explicar para vocês o qual que é a jogada, tá? O Auth Domain é só o mesmo nome do projeto uh, .firebaseapp.com, mas mas vocês podem reparar, eu quero mostrar para vocês o seguinte. É, a, existem o, o começo é o nome do projeto, né? E depois você tem assim, ó, o bucket era é não sei o que lá no appspot.com o, o database tá no nome do projeto .com, tá então o nosso o nosso domain, eu, dá para pegar lá da web mas pra gente não ir até lá e voltar eu posso garantir para vocês que é simplesmente assim ó, é o power uh, era, era power money demo né power money demo a gente confere lá, vocês vão ver que, que, que eu não tô mentindo. Database URL, tá aqui embaixo, ó. A URL do banco de dados, a gente já pode botar ali. Tá, então tem que fazer na mão isso aqui, não tem jeito. Project ID. Tá aqui, ó. Power Money Demo. Project ID, Power Money Demo. Storage Bucket, é a mesma coisa com o appspot.com. Então assim a gente precisa configurar infelizmente por algum motivo não por algum motivo não infelizmente o, o React não entende que tem um projeto iOS lá para dentro ele não consegue pegar info info.plist sozinho então tem essa tem essa questão aqui o message sender ID que é o GCM tá é, tem a ver com o GCM se eu não me engano talvez talvez, não, talvez seja outra coisa Google App ID mas não, a gente não vai usar Messaging, não tem problema se não for o número certo Tá, mas tá aqui, ó. GCMID. Tá aqui no Firebase messaging Sender ID e o App ID, né, que vai estar tá... o Google App ID, vamos ver cadê ele. O App ID que é 12.blá um, blá blá blá, que deve, esse vai estar tá na web, eu acho. O Google App ID, tá aqui, tá? Então, estamos fazendo juntos para vocês verem de onde que vem os números. Tá? esse é o cara pronto aí eu posso vir aqui e passar o fb config para ele pronto agora a gente já tem o, o, o quando eu chamar esse arquivo ele vai inicializar o Firebase bonitinho tá todo então, projeto basicamente tá uh, tá configurado para a gente começar a usar e aí a gente aí a gente uh, uh, <coughs> Desculpem. Aí a gente vai pensar como a gente vai fazer, né, o nosso o nosso esquema do Firebase. E na minha opinião, é não tem muito segredo. Na minha opinião, a gente tem que pensar o seguinte. Olha, essa aqui, lembra que a, nossa, a no, o nosso tratamento de dados está acontecendo nessa tela de lista? Vocês Estão lembrados? Então, basicamente se é aqui que vem os dados, quando eu faço o form eu mando para cá para ele salvar, se eu edito eu mando para cá para ele salvar, né, eu posso dizer que essa tela, a tela que, tá em, que tem que estar tá em conjunto com o Firebase. Faz sentido para vocês isso? Tá? Porque não tem muito o que pensar, não precisa ficar botando Firebase em todas as telas. E aí a gente vai pensar, passar por uma por uma tentação de over engineering, né? que é fazer mais do que precisa. E aí você fala, oh, Dani, então, será que não era o caso agora da gente botar o botar o Redux e daí a gente manda o Redux ao Firebase e fala com o Redux, o Redux manda na tela, a tela manda o Redux, e manda o Firebase que é, não precisa. Tá? Justamente porque O Firebase, quando ele te entrega Uh, os dados, ele já mantém um estado local e, e o que você pode fazer é consultar uma única vez e ficar você se preocupando em fazer essa transição de dados ou você pode consultar e ele vai te devolver um listener ele vai te devolver um subs, um, um event subscriber e você pode se inscrever nesse evento e ele vai você vai, você vai ter um callback que cada vez que esse evento vomitar alguma coisa lá na, na linha você vai pegar é muito simples. Então, assim, vocês vão ver que a aula daqui a pouco já vai acabar, porque é muito rápido. Tá? Não tem segredo. Então, como, como que funcionaria aqui? Vamos vamos às... As, as, como diria o pessoal do frigorífico, né? Vamos às vacas frias, tá? Eu vou baixar, tirar esse crômetro aqui de baixo, porque ele anda pesando a nossa vista. É, deixa eu só voltar aqui na telinha do chat. Por enquanto, tudo bem. O Vitor falou sim. É, não precisa porque é um projeto menor. Não precisa era com Firebase. Uma ótima pergunta, Vitor. É... Tudo vai depender de como você estruturar seus dados. Eu gosto de fazer o seguinte... Primeiro que nós vamos, nós vamos já escolher o banco ali para gente. Eu gosto de fazer o seguinte... Uh, se é uma tabela de dados que é usada por todo o sistema... Aí... Ou, ou você faz um componente... Que você injeta nas páginas, no header... E esse componente fica fazendo... Todo esse real time para você... E aí você, você trata ele... né? Se, se é um componente de saldo no banco lá... Se é um componente de pontos... Se é um componente de notificações... Mas esse cara não interage com o resto, não precisa de Redux de qualquer forma. Se de repente esse componente é o responsável por receber alguma coisa, mas ele precisa prover informações para uma árvore de coisas, aí você processa o que chegou do Firebase, dentro do componente só por ele, e você despacha o que for preciso. Você prepara. Lembra que uma das funções do, do, do Action Creator lá do Redux é você preparar o dado de uma forma que ele esteja apto a ser armazenado no estado geral da aplicação, tá? Então você só fazer um pass-through, assim, você só fazer esse relay de dados era não precisa nunca, tá? Uh, mas, mas se você tem que processar esse dado aí faz todo sentido você usar um Redux, tá? Nesse caso aqui não vai ter porque é só uma tela com uma tabela. Uh, algumas aplicações maiores de repente é uma cada tela é uma, é uma regra de negócio tem uma tabela também não precisa. Mas como eu disse, se vier aqui o estado do usuário a gente não fez essa vez, mas se eu colocar aqui uma senha, talvez eu queira, eu queira validar o estado desse usuário na aplicação sem precisar perguntar para Firebase, tá? Então a gente, a gente pode usar o, um um, um aqui para checar o estado localmente, checar o dado do usuário qual que é o token dele, tá? Então é por aí, que bom que você entendeu. É... <coughs> Vamos em frente, vamos olhar aqui, vamos pescar, vamos pegar o nosso o nosso screens uh, list screen tá aqui a nossa maravilhosa tela de lista, tá? E aí a gente a gente vai fazer o quê? Uh, lembra que a gente tinha aqui o renderar tem fazer esse cara, né? O form d, o formamount. beleza? Tá, tá é essa aqui mesmo. Então a gente pode vir aqui e primeira coisa é importar o, o o Firebase, né? A gente tem que importar Firebase, eu vou precisar usar o Firebase, então eu vou fazer aquele mesmo import, import asterisco s Firebase from Firebase tá fácil e eu acho que vocês vão, vão, namorosos vão achar essa aqui a aula mais fácil e cadê o e né e agora sim vocês acharam essa aqui a aula mais fácil do até agora de todas do React Native porque <laughs> nem é React Native aí eu já faço um importzinho aqui que eu sei que eu, eu sei que ele vai precisar lembra do import React from React da vida a gente ia fazer um cara aqui para ele trazer as funções num subpacote que é esse Firebase .firestore. Firestore e eu já vou dizer porque que a gente escolheu esse banco. Uh, no fim das contas eu vou importar aqui a minha configuração que vai estar tá no ponto ponto barra é, Firebase. Lembra que a gente criou o Firebase.js? Tá aqui agora Essa, esse esse componente está pronto para utilizar tudo que eu quiser do Firebase, tá? Então deixamos aqui por enquanto. Uh, ele está re-refreshando, não sei se ele vai dar pau porque talvez a gente não deu os npm, os pod install, acho que ele vai quebrar. Não quebrou, não quebrou. Olha que bom, tá bom, né? Uh, talvez não carregou também. então A gente já vai descobrir daqui a pouco, tá? É, aí a gente tem que começar a ver e o que que o que, que, o que, que eu tenho a falar para vocês sobre os bancos de dados. Vamos lá. O, o nosso clou, o nosso cara amigo aqui, Cloud Firestore, como eu disse para vocês, ele vai ter uma possibilidade da gente criar tabelas. Tá, ele até tem um link muito interessante aqui, que é o Compare Databases, que eu recomendo vocês darem uma olhada, porque ele vai fazer você, ele vai explicar bem direitinho a diferença entre os dois bancos. E nesse Cloud Firestore aqui que a gente está tendo, espera só um, um pouquinho, esse Cloud Firestore que a gente está tendo aqui, uma das, uma das questões é que a gente pode ter tabelas ou coleções dentro delas registros. A outra questão é que se for o um Real-Time Database, é que vai ser um banco JSON. A nossa aplicação ela guarda necessariamente um array de registros, gente, é uma tabela, tá? Então, o modelo de dados vai dizer pra gente qual banco usar. Ah, Dani, mas você podia criar um elemento pai, daí o, o Real Time suporta um array, e você bota no array. Gente, é um inferno, é um inferno isso, é um inferno. O Vitor que tá aqui no, na aula pode, pode me confirmar. A gente tá trabalhando um projeto junto com isso daí, é um inferno, um inferno, um inferno. O Real Time Database é um inferno se você precisa tratar como array. Se você precisa tratar como tabela, ele é maravilhoso para você pegar um dado e jogar lá dentro, pelo, pelo path você trazer ele de volta ele tá pronto, tá formatado transformado. É maravilhoso. Mas se você usa ele errado, é dor de cabeça para o resto da vida. É que nem pegar um banco MySQL e começar a jogar dado serializado JSON dentro. Você não consegue pesquisar pelo JSON, você tem que fazer o select pelas palavras, aí trazer e daí deserializar o JSON e daí olhar se é aquilo mesmo. Não faz sentido. Tá? então para nossa realidade nós vamos utilizar o cloud Firestore. store por esse motivo tá claro para vocês tá, tá tá tranquilo e aí uh, uh, a gente vai a gente vai criar uma uma tabelinha né a gente vai criar uma tabelinha vamos criar um banco de dados aqui ah ele vai eu vou eu tem essa questão do banco de produção e teste tem uma questão de leitura né? é, é muito importante isso daqui quando vocês estiver em produção porque a, a, ele vai, se você botar em modo produção ele só vai deixar você gravar no banco se tiver com um dispositivo autenticado. Você tem que usar aquele alfa para autenticar o aparelho. É, e é, eu recomendo que se façam. Pro nosso caso aqui, test mode, ele, ele fica com as permissões abertas. Ele coloca né, é, um mês para liberar o acesso. Ele tem umas regrinhas de acesso para liberar até dia 25 do 12. É, ele deixa lei e gravar. Tá? São só formas dele, dele garantir segurança. Aí, Qual que é o nome do database... Uh, dele está dizendo o seguinte que uma vez que eu setar o local do banco ele não deixa. Isso aqui funciona como a Amazon, tá? É, eu posso escolher aqui a localização. A gente tá falando da América do Sul é o único é o único servidor no nosso continente aqui da Amazon da, da Amazon e do Google também todos eles, né? Tem, tem São Paulo. Então esse South America East é o que vocês têm que escolher porque vai ficar mais rápido. A não sei se estão vendendo um sistema que é mundial. Aí você bota lá na Flórida, você bota na Europa, dependendo de quem vai usar mais, né? Mas geralmente é o é South America. Aqui ele está dizendo o seguinte: que não pode trocar. Se você se você botar, criar o um banco no South America, você não pode trocar, mover mais os dados. Tudo bem. A gente não quer mover. Aí ele vai, ele vai, ele está provisionando. Ele vai criar um database para nós. Obrigado, viu, Vladimir. Agradeço bastante o carinho de vocês. Demorando um pouquinho, né? Porque hoje estão tirando a minha paciência esses negócios. Mas tudo bem. O ah, que, que eu posso fechar mais? Isso aqui. Eu tô aqui no modo de fechamento contínuo. Aí ah, ele criou uma. Ele criou um database pra gente. Ah, Daniel, qual que é o nome do database? É, não importa. Eu não posso, eu não posso fechar o terminal porque senão ele vai matar o nosso React Native. É, tá tranquilo. Vamos continuar sem fechar nada ainda que aí tá, tá indo bem. Então, o, o ele criou o banco de dados aonde, então, esse é o ponto. Lembra que já tinha ali na nossa configuração o database URL aqui na nossa configuração? Esse é o banco de dados. Ele já criou uma, ele já criou para gente esse cara aqui. Esse cara já me dá a instância do database. Agora aqui dentro eu só vou começar a criar as coleções, né? E aí eu vou criar uma coleção nossa. Que coleção? Cara, não sei. A gente não a gente não chamou a nossa nosso modelinho lá de transactions. Eu vou chamar aqui de transactions também. Manter o padrão, tá? E é legal que eu posso criar paths, né? Tipo, tabela, o tipo nome debaixo de uma tabela. E eu consigo criar rotas, assim. Rotas, né? Para deixar bem organizado. Em vez de ser aquela lista com 400 tabelas, eu consigo organizar bem, tipo, em módulos, assim, tá? Transactions. Pronto. E aí ele tá até fazendo, cara você quer criar um, um registro de teste aí para nós? Ah, vamos embora, né? Vamos embora. o que, que o que que o que, que ele tá dizendo? Ó, eu, eu sou obrigado a botar um document adic que é um ID único. Ou você pode informar, né? Uh... E aí você vai colocando os campos. Você pode dizer o, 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 o nome do campo, o tipo dele. Ó, então esse banco ele aceita todos esses tipos aqui. Ele aceita número, string, número, booleano, map, que é tipo um objeto, né? Par, atributos, né? chave valor. É, um array, né? Ele aceita um, um, um array dentro, por que não? É, nulo, um, um objeto do tipo timestamp, um objeto do tipo geopoint, que ele tem latitude e longitude, e um objeto do tipo referência, tá? Então, ele, ele te permite aqui várias coisas. Se a gente quiser criar um registro aqui para ele ler lá, a gente já pode, né? Então, no nosso... Eu vou criar um auto ele vai, ele não vai fazer muito sentido no nosso no nosso modelo, depois a gente apaga, mas só para só para constalar, que campos que a gente tinha no nosso modelo, tá? A gente tinha lá o, o ID, né, que ele já colocou aqui. A gente tinha o amount, lembra? O title, o description e a data, o date. Só que esse date, lembra que não era um timestamp, porque eu não consegui, vamos vamos lembrar do problema, quando eu salvava lá o formulário na tela, eu passava o date para fora, ele dava um erro para mim no console dizendo, cara, esse objeto date eu não consigo serializar. Eu não consigo, eu não consigo fazer com que ele uh, seja passado de um lado para o outro sem perda de informação. A serialização é isso. Eu transformo num um string, passo. E quando eu destransformo, eu tenho exatamente a mesma, a mesma informação. Então a gente decidiu guardar num string a data em formato ISO. Estão lembrados? Então, beleza. Então a gente vai criar o primeiro campo aqui que é o title. Title, que é o tipo string, eu vou colocar aqui, ó. Teste. Dois, só para a gente saber que não é o mesmo teste que a gente colocou. Vou adicionar um campo aqui, description, que vai ser um string também. Descrição dois. Eu, eu, faltou até o ezinho aqui. Eu vou colocar mais um campo aqui chamado date, uh, que é um string, lembra? É um string porque eu preciso, eu preciso pegar uma data em formato iso Então era, era 2020 11, 25 aí é o, é o T, eu acho que ele tá usando o padrão ISO completo. T. Uh, 21.00.00. Uh, e aí é o, é o. É o quantidade de horas que nós estamos do fuso horário GMT. Tá? Então aqui, ó, 21 horas a menos 3. É, é que é agora, daqui é a é 5 minutos. O date. E aí o amount, que é um valor. né? O amount, que é um number. E que eu quero botar aqui menos. Menos 10, é uma despesa de menos 10. Eu vou criar esse registro. Olha o que, que ele faz. Ele criou uma collection transaction aqui. Ele criou um documento com esse ID que ele botou na mão aqui. Ele criou sozinho. Não é o ID que a gente vai usar. Lembra, a gente tem o um ID numérico, mas não tem problema. Só para só a gente testar. E ele criou aqui um campo nessa coleção chamada... É, é um, um, um campo, não, desculpa, um registro aqui com essas informações que a gente acabou de cadastrar. Está criado o banco. E o que, que a gente tem que fazer? Bom, eu quero que eu quero pegar esse cara e eu quero botar lá na minha aplicação, porque eu quero fazer a aplicação refletir o que está aqui, né? Então, vamos embora? Vamos embora. Vamos pegar aqui o nosso Visual Studio Code, tá? E o que, que a gente tem que fazer? Qual é a primeira coisa que a gente vai fazer? A primeira coisa que a gente vai fazer, nós vamos instanciar o, o banco. Nós vamos instanciar essa tabela, tá? Tem, dá para fazer isso de várias formas. Vamos fazer isso da, da forma inicial. Eu vou criar uma variável aqui no meu ambiente... Que é só a referência. Não, eu não estou fazendo uma query na né, tabela. Eu só tô fazendo o Firebase e abrir uma, uma referência a ela. Tá? Eu só estou, tipo, instanciando, vamos dizer assim. Então a gente vai colocar aqui, const. É, vou colocar aqui, a transaction, porque eu não, não, podia. Eu podia eu, né, nome de cor né? Eu podia ter escolhido um nomezinho mais fácil. Desculpem aí. Mas para ficar bem didático, vamos manter o transaction. Transaction ref, Transactions, que é a tabela, é uma transaction. Ref, só para dizer que é uma referência. Pode ser qualquer nome, é uma variável, tá? Mas. Né, para manter a, a didática. Então, Firebase.firestore. E aí, é isso que é uma função. tá? E esse Firestore eu posso só ter uma referência ao Firestore e mandar lá pegar a coleção. Ou já posso vir aqui e colocar o collection e meter aqui um transactions. Então, o que aconteceu? Esta variável já tem para mim uma referência àquela, a esta coleção. Como, como eu fiz o init, né? Como, como eu vi aqui, como eu vim aqui, carreguei o Firebase, e chamei esse cara e esse cara que é esse aqui já tem o Initialize app. Então o meu Firebase quando eu der um collection tal, ele já me trouxe a referência aqui. Aqui dentro eu tenho a referência aquela tabela, tá? tá. Não, não tem problema. Eu vou até fazer o seguinte, eu vou tirar dessa linha e vou voltar um pouquinho mais para baixo para ficar mais perto do componente para a gente poder o componente list screen tá aqui para a gente poder é, pensar um pouquinho melhor, tá? e aí eu tenho o transactions ref tal tá beleza eu já tenho aqui ó um primeiro use effect que, que muda se vier um parâmetro eu já tenho use effect aqui toda vez que o item que a tabela de itens foi populada é, eu quero eu quero consolidar e fazer o balanço e o que, que eu faço agora com, com esse cara né horas quando eu carregar o componente eu quero fazer quando eu carregar o componente eu quero fazer uma consulta nessa tabela me traz o na tabela não faz sentido para vocês né Tá? Então a gente vai vir aqui, ó, porque não aqui, e dizer o seguinte, ó, vamos usar um UseEffect. vocês vão se lembrar da aula de React, talvez, se não se lembrarem, por favor, assistam ao Power Class número 1. No o mês de maio, lá eu acho, se não me engano. É, e, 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 e como é o, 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 o side effect do React? o hook, né, para quando a gente quer fazer só quando carregar, é simplesmente uma rede de dependências vazio, ou seja, essa função aqui só vai carregar uma única vez quando esse component screen, for construído. É exatamente o que a gente quer, tá? E o que, que a gente faz? Pô, a gente a gente faz é a chamada a esse cara utilizando o seguinte, ó, transactions ref. ponto e aí a gente pode fazer o seguinte, ó, get né? e esse get ele vai me devolver os registros eu não vou eu não vou me dar assim eu quero mostrar para vocês tá esse essa referência como era é de uma coleção eu posso dar um get e aqui dentro do get ela vai me dar uma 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 promise né? ela vai me dar o resultado com a query que eu fizer eu até posso é, é, filtrar e tal nós vamos fazer isso depois tá esse é um cara esse cara aqui o que, que ele faz consulta, entrega e um abraço pro Gaiteiro. Aí você quer de novo, tu vai pegar o transactions ref de novo, vai consultar de novo, e com isso a, a, a gente vai ter que vai ter que aliar o estado da nossa aplicação com o estado do nosso componente, fazer com que eles juntos façam as consultas e as transações do banco de dados de uma forma síncrona. Mas não precisa. Então esse é o ponto, eu quero eu quero falar para vocês isso, vamos tirar da cabeça é difícil, tá, se quebrar esse paradigma. Para mim foi muito difícil. Vamos tirar da nossa cabeça aquele comportamento padrão. Não, mas é que eu vou ter que clicar um botão e daí esse botão vai disparar um evento que é um um clique. Esse é um clique vai disparar uma query. Essa query vai ter lá um, um side effect que vai fazer qualquer coisa. Quando ela terminar, ela vai atualizar tal cara do state. Então eu vou ter um hook que vai pegar esse cara do state e daí ele vai setar não sei aonde no Redux. Não precisa. Tá? O, o comportamento normal, sem isso daqui, sem o real time, seria esse que eu falei. Mas não para uma API REST, por exemplo. Mas aqui não precisa ser. Aqui esquece. Aqui não é nem REST, aqui é outra coisa. tá Aqui é o um modelo Observable. Né? É, um, é um design pattern chamado Observable. Esse Observable diz que você entrega para o cara uma referência né e toda vez que acontecer alguma coisa, quando você vai comer no... no sei lá, na cidade de vocês tem. Porra. Aqui você vai comer no... Montana a Grill, sei lá, nos no, no girafas. Você recebe aquele bagulho que, que, quando fica pronto, acende, né? Aquilo é modelo observable. Você não precisa ficar, você não precisa ficar dando polling lá na, na senha do shopping, tá ligado? A, a, o cara te entrega um bagulho que, quando termina, ele te avisa que tá pronto. Aí você vai buscar. É mais ou menos esse processo, entenderam? É bem, bem parecido com esse processo, na verdade. Então a gente não vai usar aqui o GET, a gente vai usar um outro método que é on snapshot e por que que tem esse nome? Porque toda vez que eu faço uma consulta, como ele é um banco real time, pensem comigo. Como ele é um banco real time? Real time implica uma linha do tempo. Significa que o banco não tem um estado congelado. O banco é vivo, é real time. Então quando você quando você vai lá tirar uma foto para sua identidade, o que que você faz? Um snapshot. Você tira uma foto. Snapshot é isso. Você tira uma fotografia momentânea daquele tempo. Então, quando eu faço uma consulta no banco no banco do do Firebase, ele me entrega o quê? Um snapshot do banco naquele instante. Por isso o nome snapshot. Deu para deu pra entender? Vai ficar claro? Tá? Então, toda vez que eu consulto, ele vai me dar um snapshot. Se eu, se eu fizer um get, ele vai me dar um snapshot. Só que ele tem um ele tem uma função aqui para mim que é um, é um subscription desse método é, é, o, é o tal do pub/sub. Então aqui é o sub, né? O subscription. Justamente é o método onSnapshot. E aí, esse onSnapshot ele fica ouvindo. Perdão que eu bati no microfone, deve ter um barulho aí. Ele fica ouvindo as mudanças do banco de dados. E se houver qualquer coisa que mudou, ele vai mandar um aviso para essa função que nós vamos implementar aqui. Está assim, aqui o novo snapshot. Entenderam? Simples, né? Simples. Simples. E nós vamos nos aproveitar disso. tá Então, nós vamos pegar aqui on snapshot que é uma função. É uma função do próprio Firebase, ninguém inventou nada. E essa função lá, ela recebe como argumento né, uma função que é a função de callback a ser chamada toda vez que o snapshot bater aqui por esse canal que é o transactions ref. Tá claro? E vocês vão entender exatamente agora o conceito que eu vou implementar. Então, toda vez que eu recebo um snapshot do banco, ele vai, ele vai me dar aqui um snapshot que é uma funçãozinha, e eu quero fazer alguma coisa com essa desgraça quando ela chegar. Tem mais um detalhe. Vocês vão se lembrar que esse, isso aqui é um listener. Por debaixo dos panos, lá debaixo do capô, o que acontece? O React vai abrir lá um, um, um set interval, ou um socket, ou qualquer porcaria que o Vale não importa pra gente, o que importa é que é o modelo tá implementado, né? Então ele vai abrir lá um interval, um, um socket, um listener... E ele vai abrir. Tá? Quando abre o componente. Se quando eu sair do componente ele não fechar. Ele vai ficar zumbi essa porra ali. Daqui a pouco tua aplicação vai estar tá com. Um giga de memória. Vai estar tá consumindo mais que todas as abas do Chrome. Vai estar tá, vai tá matando teu celular. O celular vai usar assim. Hum, essa aplicação fica travando. Vai fechar tua aplicação. Tá? Então é importante sempre que abrir um listener, fechar. Ô Dani, como é que a gente faz isso? Aqui também é muito simples. Sabendo desse problema, a própria função onSnapshot me devolve a função de unsubscribe. Olha que loucura. Então eu posso dizer o seguinte: ó, const unsubscribe. Tá? O transaction have onSnapshot me devolve a função onSubscribe. Tá dando? O que, que eu faço com ela agora? Então talvez vocês se lembrem. Se não lembram, aula PowerClass número 1. Um, vão lá assistir. É uma aula de quase 4 horas, mas vale a pena. É, ele diz o seguinte, num hook de use Effect, você abre uma função anônima, uma error function anônima, para ser o, o, o evento que acontece toda vez que o array de dependências é confirmado, e você retorna uma função. O, o retorno é a função que vai ser chamada no onDestroy, vamos chamar assim. tá? Então toda vez que você tiver um use Effect que está sendo montado... E ele, e ele criar listeners, ele criar processos, criar side effects, por isso que essa chama meio effect, né? É, você precisa, re, ele retorna quando ele sai, quando ele desmonta, ele retorna a função que faz o house cleaning ali. Tá? Então, dito isso, de, uma vez que eu recebi esse unsubscribe, o que que eu faço com ele? Eu venho aqui no return, que eu vou retornar aqui uma função que chama unsubscribe. Pronto, eu fiz exatamente o está na documentação. Dani, é só isso. É só isso. Sério? Sério. Tá? Então, ó, eu carreguei. Toda vez que eu ouvir um. Que eu, que eu tiver um listener, eu pego a função de destruição dela. E chamo ela num, numa função dentro do return. Isso está garantindo que eu posso montar e desmontar a tela list. Trouxe vezes. Nunca vai ficar um listener zumbi nessa, série, nessa, nessa, nessa tela. Tá? Agora a gente tem que, fazer, tem que ver o que fazer com o snapshot. Tá? O que, que eu faço com o snapshot? Bom. É muito fácil. O snapshot, ele vai me trazer tudo. É bem... É, é, não é tão fácil quando a gente olhar ali a saída. Então, a primeira coisa que eu vou meter aqui vai ser um console.log. Uh, snapshot. E vocês vão ver. Snapshot. Eu não sei... Aqui, ó. Tá, tá funcionando já. Vou pegar aqui o nosso terminalzinho. Lembra que o metro faz o terminal, né? Ó. Eu salvei aqui, ó. O snapshot snapshot ele me trouxe um objeto tão grande pra caralho aqui, ó. SP, nu, GP, GZF, collection group, blá blá blá, current user, database default. Porra, como é que eu vejo o dado client ID, credentials, persistence? Caralho, Daniel, não tem nada que me sirva aqui. É. Não assim. Então esse snapshot, ele tem uns métodos pra gente para a gente poder, pra gente poder uh, uh, consumir o primeiro desses, desses métodos ou atributos é o docs tá quando quando eu salvar aqui o docs vocês vão ver que ele vai, ele vai imprimir os registros da tabela deixa eu salvar e aí botar aqui uh, calma eu apertei eu apertei a coisa errada o, o Ctrl S aqui ó ele já preencheu aqui um snapshot e ele me trouxe aqui um array com uma porrada de coisa Ô, Dani, mas você falou que o docs era... Tal. Pois é, esse, esse, esse documento aqui, esse, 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 esse array de docs, esse objeto, ele, ele traz um, um, um iterable, que é um cara que é, ele permite iterações. Nem sei se tem uma palavra em português para isso. Tá? Mas ele devolve um iterable. Né? Ah, ah, então, a gente pode dizer o seguinte. A gente já sabe que ele retorna uma parada aqui. Vamos apagar esse console.log. Então, quer dizer que eu posso pegar esse cara, vamos pegar aqui um, um, um documento aqui, tá? Eu posso pegar esse cara e fazer o seguinte, snapshot.docs, tu falou que é um iterable, né? Então ele, ele aceita map? Exatamente, ele aceita map, tá? Então cada map ele vai me dar um documento uh, e eu quero que ele retorne aqui pra mim o, o doc, né? Ah, então já adianto vocês que o doc vai ficar essa loucurada como tá aqui, né? É, viram que isso aqui é um array, né? Então, se eu só pegar o ponto .doc lá e, e voltar, ele vai me dar essa treta aqui. Então ele tem uns métodozinhos dentro do doc também. tá? Então o primeiro campo que eu quero retornar aqui é o doc.data. É uma função que vai me retornar o dado. tá? Então eu vou, eu vou de, até deixar aqui essa, essa janela aqui para a gente salvar. E vocês irem recarregar aqui. E eu não, Ah, precisa dar um console log no docs, né? senão vocês nunca vão ver. Console log, data... só para a gente chamar. Docs é uma variável que eu criei, tá? Qualquer nome. Olha o que aconteceu. Data, opa, é um array com um registro que tem amount, tem date, description, title. Caraca, veio, né? Veio. Vamos olhar aqui. Ó, oh, amount, date, description, title. Que legal. O oh, Dani não veio o ID. Pois é. É mais um mais um pequeno detalhe, tá? E é muito simples. Por quê? Porque ele o id vem de um objeto separado dentro daquele, daquele doc grandão. É muito simples também. Então, o que, que eu faria para retornar uma lista de objetos que é compatível com, a minha, com o meu modelo de dados? Sabe que o modelo de dados precisa de um array de itens que tem id e mais esses caras todos? Então, justamente o map me permite que eu faça isso de uma forma bem inteligente. De que forma? É o, o Esse map vai me devolver um objetão, tá? Que vai ter... O ID e aí vocês já vão descobrir que agora que tem um cara chamado doc.id simples assim e todo o resto que vier no doc.data. Pronto, agora eu tenho um objeto. Que vocês vão ver lá no nosso, no nosso terminal ó tem um objeto que é data, blá blá blá, date, blá blá blá, description, ID, title. Então agora esse formato tá bem compatível com o que a gente pediu lá. Ô, Dani, mas o nosso ID era uma série de números aqui. Eu eu sei. A gente vai jogar fora depois registro. Mas eu só queria mostrar para vocês que vai vir, tá? Beleza, Dani? Eu tenho aqui docs. O que faço eu com eles? Poxa, gente. Lembra que a gente pegava o dado? Lembra na primeira na primeira segunda aula lá que a gente pegava o dado, a gente a gente lia um, um, uma constante que tinha aqui para baixo do arquivo, tinha um const data, lembra? E quando eu carregava a aplicação, eu pegava o data e eu jogava dentro do state. Lembram que a gente tem aqui ó, um set items, que é o estado vazio, que é justamente o cara que eu passo para o meu list, uh, para o meu flat list, ó, que é o items? Obviamente, então, se esse cara já está compatível, eu posso vir aqui, simplesmente dizer setitems. Docs. Boom! Olha que fácil. Boom! <laughs> Acabou, tá? É, não tem mais o console logo aqui, não vai aparecer nada. Vamos ver, vamos ver o que aconteceu com a aplicação? Olha o que aconteceu. Teste 2, descrição 2, 25 do 11, 21 horas, 10 conto negativo. Vocês lembram onde é que a gente botou esses dados, pessoal? A gente botou esses fucking dados aqui, ó. Agora, olha que coisa mais legal ainda, tá? O Dani, você falou que é real time. Vamos ver se é real time mesmo. Vamos ver se, né? Gordo, mentiroso, né? Quero ver. Então, vamos ver, porra, né? Eu, eu dou truco aqui para vocês. Eu peço seis, né? Então, olha só. O que, que vai acontecer? Eu quero vir aqui. Lembra? Eu só vou recapitular rapidamente a nossa função, tá? A nossa função está dizendo o seguinte... O, o React Native, quando abrir, quando abrir a, a, a ferramenta, quando você abrir essa tela, quando você, quando você não abrir a ferramenta, quando você renderizar essa tela chamada List Screen, por causa desse, desse array de, de, de dependências aqui vazio, então é só na só na vez que abrir, na única vez que, que eu for, vou executar essa função, tu vai pegar a minha referência ao meu Firebase e vai amarrar um listener nele. E esse listener vai dizer o seguinte: toda vez que chegar um, um, um snapshot, ou seja, toda vez que tiver uma mudança no dado lá fora, eu quero que você pegue esse dado, que você itere por ele e que você dê um set items toda fucking vez. Entenderam? É o que está acontecendo aqui. Isso é a instrução que a gente deu. E quando eu desmontar essa tela por qualquer motivo, desligo o listener. Tá bom? É só isso que ele fez, tá? Então veja, eu não precisei fazer um um, um, um mais um use effect amarrado com items eu não preciso tá por quê porque este cara aqui apesar de ele rodar só uma vez ele já ligou para mim um evento que fica monitorando esse onSnapshot snapshot é para todo e qualquer evento que a porra do Firebase mandar para você rode est estas instruções formata essa porra do jeito que eu preciso e mete nessa merda desses sete items entendeu? é só isso não tem segredo. Então, dito isso, só recapitulando o que, o que a gente fez e por que a gente fez, quer dizer que se eu vier aqui e, e dizer que é 15 reais e salvar, vai mudar para 15 reais lá? Vai. Vocês tá? estão vendo não? Vocês viram ali quanto tempo demorou para atualizar? Tá? Então assim, ó, né? É, é para torar nem medo, então, exatamente. Então vocês viram quanto tempo levou para atualizar? Ô, oh, Dani, que massa, você atualizou. Vamos, vamos adicionar um documento. Vamos embora. Vamos adicionar um novo documento. Vamos chamar aqui de title, é, que vai ser agora test3. Vamos adicionar um novo... Feed, description opcional, lembra? Não preciso. Então, eu já vou colocar aqui o amount, number. Eu vou colocar aqui 18,50 e 50 de, de, de crédito. E vou meter aqui o date. Tem que ser string, lembra? Porque se eu botar date aqui, ele vai te dar um formato diferente. Nós vamos ter que mudar o nosso... O nosso, o nosso formulário, o nosso validador, tem que mudar um monte de coisas. A gente não quer isso agora. Então vamos manter na string. Então é 2020, é, 11, 25, T maiúscula, formato ISO, lembra? É, eu não tenho certeza, mas acho que é ISO 8859-1. Esse é o nome do formato ISO, depois eu levanto para vocês. E aqui, vamos supor que foi às 21h15 com, sei lá, 25 segundos. Uh, no no GMT-3 e aí eu vou tá, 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 o ID já tá lá, save. Olha o que aconteceu. <laughs> tá, botei no banco na hora, a aplicação já carregou. Porra, Dani, mas como? É só isso, é só isso. Tá, e se eu clicar aqui editar? Se eu editar, Dani, você falou então que se eu editar agora aí 18,50 não, 19 reais né, vai mudar, então vai dar certo e vamos lá. Não não vai dar certo. Não vai dar certo. Por quê, gente? Vai dar certo aqui. Mas acontece que eu não estou mandando o dado de volta para o Firebase ainda. Vocês estão entendendo? Isso é muito importante agora, a gente entender. A gente amarrou uma via única. A gente amarrou aqui o Vem a Nós, né? Agora nós vamos ter que implementar o vosso reino, entenderam? Tá? Então a gente implementou o seguinte: Quando o Firebase botar um evento de atualização, puxa e atualiza meus registros. É isso que aconteceu. tá? A gente não amarrou as duas vias ainda. Então tem que ficar muito claro para vocês. E a gente vai fazer isso agora. E vocês vão ver que a função é tão simples quanto. Antes de continuar, eu quero saber se vocês têm perguntas. Se vocês se vocês uh, entenderam até agora aqui, se eu posso continuar, se está bacana o ritmo. E se, e se o que aconteceu aqui fez sentido para vocês. Perguntem aí, por favor. Vamos lá, acho que não veio perguntas, vamos seguir. Tá? E agora vocês viram que a gente muda aqui, quer dizer que se eu mudar de novo, ele vai ele vai zerar, cara, provavelmente. Eu vou botar aqui 19.50. Porque vai ter um evento daqui para lá, o um evento do Fire Store para o aplicativo que vai que vai fazer uma mudança, né? Ó, 19.50 já mudou 19.50 aqui, tá morto. O Pedro falou tá bacana, obrigado, né? Então tá aqui, ó. Aconteceu, tá? Tá tudo certo. Ô, Dani, se você apagar um registro. Não, vamos ver agora. É, acho que é aqui. Apagar delete document. Olha o que aconteceu? Apagou no aplicativo. Vou apagar esse aqui também, tá? Por quê? Porque depois nós vamos fazer um cadastro com o nosso já vai ficar bem mais, bem mais decente, né? Delete document. O que aconteceu? Zero. Por quê? Porque a nossa aplicação já tá funcionando, cara. A nossa aplicação, como a nossa aplicação está baseada no estado do componente, e eu disse FireStore, quando tiver um evento aí, seta o estado para mim, está resolvido. Viram porque eu não preciso do Redux? Está resolvido. Tá? Eu não precisei mexer mais nada. E a gente adicionou cinco linhas e resolveu o nosso problema. Agora nós vamos fazer o AIDA, né? Eu brinquei aqui do Vem a nós e o nosso reino ainda falta, né? Então agora nós vamos fazer. A gente fez a, a sincronização deste lado e agora nós vamos fazer o input de dados. Tá? Uh, e como é que a gente faz isso? Bom, tem várias formas de fazer também, né? O, que, que, o que, que é a forma mais comum? É a gente pegar e toda vez que chegar um item novo na nossa, a, a, na nossa coleção, a gente, a gente jogar lá. Pô, a gente já tem uma, um lugar aqui do código que trata isso. Está aqui, ó. A gente tem um lugar do código que trata isso. Esse código, esse código diz aqui, ó. Toda vez que vier um cara lá do, do, da tela de formulário lembra que a gente fez essa mudança na aula passada que a gente ia no formulário devolvia aqui o, o, o form e já salvava direto na lista davam um davam um, dava um ponto push lá, dava um append na lista né, aí quando a gente implementou a edição na aula passada, a gente precisou antes de checar se já tava lá eu precisava checar se ele existia aí se ele existia, eu fazia o find né, tá aqui ó, e eu substituía se não, dava o push e adicionava a porra do item lá. Depois eu fazia um sort em place aqui mesmo. E, e setava meus itens com o meu array ordenado. E meu array ordenado ficava aqui, né? Funciona. Lindo mesmo. Isso aqui tá elegante pra caralho. Como é que isso aqui funciona agora com o Firebase? Funciona assim, ó. Manda tudo pra casa do caralho. <laughs> tudo. Tá? E aí, o Firebase tem o método próprio dele dele fazer as coisas, tá? Então você chama aqui a tua transaction ref, que é a nossa referência tabela, lembra? Eu tô pegando a minha referência tabela e eu tenho um método chamado doc. Esse método doc, ele é um, um, um ele, é, ele é um, ele é um find, ele é um find or create. O mongoose tem uma parada assim. Tá? Então é um negócio que não existe muito como padrão nas coisas, né? Mas ele ele faz o seguinte, ele tenta procurar um documento com esse com ID, esse aqui, o parâmetro desse cara aqui é ID, tá? É, é um ID, não não é a palavra ID, mas é um ID que vai aqui dentro. E o que que significa? Ele tenta procurar na minha na minha na minha collection aqui de transactions um documento com esse ID. Se existir, ele retorna. Se não existir, ele cria. Entenderam? Então é maravilhoso. Eu até poderia usar um cara chamado ponto um, um create ali, né, que, que vai criar o documento do zero, né? Mas esse, esse método é muito legal porque porque ele já faz o seguinte: ele deixa toda a lógica lá para o base. Eu não preciso mais fazer aquela dar um find se não tiver, daí eu crio, se tiver eu dou um update. Não precisa. Ele já abstraiu essa lógica para gente. Então esse método ele vai ter incríveis uma linha. Lembra aquele troção todo? Esse método vai ter uma linha. E vai funcionar. Tá? E como é que é? Eu vou pegar o ID que veio da minha rota. Então é, se, porque se chegou até aqui, é porque veio um item, lembra disso, né? Então eu vou pegar aqui, ó, route.params.item.id. Tá? Ele fez isso. Quer dizer o seguinte, cara, se já tem esse item, traz ele para mim. E se não tem, bom, se não tem, você cria. E depois, com o objeto que você criar, você já faz o seguinte: você seta os campos de acordo com esse cara aqui: route item. Tá feito! Tá feito! É isso. Vocês entenderam? Aqui ele vai dar um componente set. E está sendo chamado com invalid data. Uh, eu devo ter digitado alguma coisa errada ponto item tá certo. Eu acho que eu digitei alguma coisa errada aqui. Ele reclamou de alguma coisa de documento, mas tá, é isso aqui. Eu garanto pra para vocês. Prometo para vocês que tá certinho, tá? Só vou ver o que que eu não, o que que eu não não validei aqui. Eu acho que eu digitei alguma coisa errada. O transactions ref, ele pega o documento, ele gera o doc a partir desse cara, transaction ref. E ele reclamou, é, mas eu só tô falando se tiver o item invalid data found description pode ser que tinha sujeira na nossa, na nossa funçãozinha ali do do route da, das telas anteriores, tá? vamos descobrir já, vamos salvar de novo aqui, ver se ele recarrega a aplicação Ou talvez ele deu pau agora, não sei vamos ver no log aqui, mas firebase error document called with, with invalid data Oh, unsupported field value undefined foi foi encontrado no campo description que o description foi passado com undefined é alguma coisa que ficou lá no ficou um lixo aqui no item. items que estava undefined entenderam então olha que interessante ele ele quebrou aqui aí ó carregou vamos ver se agora não era um lixo só tá vamos ver o que que chegou chegou meu café obrigado amor. olha cafezinho tá então Vamos testar aqui. É um erro só de, de reload, tá? de sujeira de rota. Ó, então, lembra, a gente botou aqui, transactions.doc, se não encontrar, cria, e com o resultante, que sempre vai ser um documento, porque ou vai ser o documento que existe ou vai ser o novo, seta para mim os parâmetros no cara e deu. É só isso. Então, até vou trazer aqui de volta para gente o Firebase, que está vazio, e nós vamos adicionar aqui uma nova transação, que eu vou chamar de teste1. Teste 1, desculpa. Eu vou colocar aqui R$10 de receita. Eu vou botar uma descrição aqui. Desk 1. E a hora eu vou deixar... Não vou deixar não. Uma hora aqui qualquer. Não importa. Salvar. Olha o que aconteceu. Teste 1, blá, blá, blá. Olha quem veio para cá. Amount R$10. Date, blá, blá, blá. Desk 1. Teste 1. Pô, mas aqui eu vou mudar aqui no banco. Tem uma outra aplicação que mudou esse valor. Que corrigiu aqui, ó. T maiúsculo, update, atualizou aqui, teste 1. E é legal que vocês ficam vendo aqui, acendeu a luzinha, né? Quando troca. É, se vocês ficam vendo esse banco, vocês conseguem ver o banco de uma, de uma aplicação em produção, né? Vocês ficam vendo esse banco trabalhando uma aplicação que tá com usuário constante, cara. Parece uma árvore de Natal. É verde, amarelo, vermelho, verde, amarelo, vermelho, verde, amarelo, vermelho. Fica piscando por tudo. É, é sensacional, pra falar a minha verdade. É um negócio muito fodido, tá? E eu vou lançar mais uma transação aqui, ó. Eu vou colocar aqui teste 2, estou digitando hoje tudo errado teste 2 e vai ser 5 reais de despesa uhum. e aqui não vai ter descrição nenhuma, e aqui eu vou mudar a data pronto, qualquer coisa salvar, olha o que aconteceu teste 2, sem descrição, de fato era uma sujeira antes, né, eu tinha 10 reais de saldo eu coloquei cinco. blá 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 está aqui os dois registros está aqui gente está funcionando Está funcionando. Vou dizer que está pronto? Não, porque tem um problema para a gente pensar. Tem um problema sério de performance para a gente pensar. Mas o cerne do negócio está pronto. tá? Ou seja, vocês viram que aqui, com a explicação toda, em menos de meia hora, até chegar na hora de implementar mesmo, não deu meia hora. Com a explicação toda, a gente pegou uma aplicação que tinha o um estado todinho local. Óbvio que é uma aplicação super simples, mas. Vocês podem ver a proporcionalidade. A gente pegou uma aplicação todinha, local e jogou ela na nuvem com duas funções. A gente não precisou tocar no resto da aplicação, tá? Então, assim, eu, eu, eu não sei, você, eu fico empolgado com essas coisas. Isso aqui é demais, cara. Isso aqui é muito fodido, tá? É, então, a gente pegou. Quando abriu a ferramenta, a gente chamou o snapshot, tratou o nosso dado e setou no item setou no nosso state local e cada vez que a gente tinha na nossa função de adicionar a própria lista de itens que no nosso caso aqui é o use effect da rota né ah porque é sempre na rota dele. não nós criamos uma regra de negócio que bota na rota tá e aí a rota vai lá e dá e renderiza assim na rota e já adiciona o documento vocês viram que ele vai piscando lá no Firebase em tempo real eu posso fechar isso aqui e abrir de novo ele vai carregar com exatamente esses registros exatamente esses registros tá? Uh, o Vladimir pergunta Nessa estrutura seria mais server-side rendering? Na verdade, não. Eu tô renderizando tudo no cliente. tá? É, é que eu tô fazendo o que? O cliente reagir a um evento do servidor. Eu, eu fiz um subscription. Eu me, me inscrevi num evento do servidor, entendeu, Vladimir? Então essa, essa é a diferença. Não é um server-side rendering, porque eu não tô renderizando o markup. O server side render prevê que eu não vou ter lógica para imprimir isso aqui ou isso aqui ou, é, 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 o server side render prevê que eu já vou trazer ela prontinha como um bloco HTML do server e vou pregar aqui como é com PHP por exemplo tá? não é o caso essa, essa é a diferença ficou claro beleza é, então a gente tem aqui primeira coisa que faltou não Dani lá no lá, quando você tinha aqui esse cara aqui tu tinha um cara que deixava ele ordenado que agora você perdeu de fato, tá, mas é que agora não é mais aqui porque o que, que eu fazia antes? Antes eu fazia o seguinte: cara, já insere para mim na lista ordenado, né? E agora o que eu quero fazer? Eu quero, eu posso, eu posso, na hora que eu trouxer do banco, eu já posso ordenar. É, é eu posso fazer o seguinte: ó, é o docs.sort uh, uh, e aí vocês lembram que tinha uh, o sort, ele é um, é um, é um sort in place, né? Ele vai sortear dentro do próprio, do, dentro do próprio array. Ele não é uma não é um sorte funcional, ou seja, ele não vai me retornar uma nova instância sorteada, ele vai me retornar, ele vai sortear em place. Tá? mas esse sorte aqui ele recebe o quê? Uma função de comparação com dois parâmetros, né? Que é a e B, e aí ele ele, ele retorna ele retorna o um número maior que zero, menor que zero para dizer quem é maior que quem. Então a gente já fez isso na aula passada, é o A.date uh, C maior do que B.date. Como eu quero fazer na ordem inversa. Como eu quero decrescente, então eu digo que é menos um, né Eu inverto. Eu digo que então, se o A for maior, eu devolvo negativo, não positivo. Se não, eu devolvo positivo. tá aqui. E aí ele, ele vai. Vocês vão ver que ele, ele, ele recarregou porque ele deu sorte aqui. Né? Quando ele veio lá de cima, ele deu sorte. Tá? E se eu trocar aqui o sinal? Se eu trocar o sinal, ele, vocês vão ver que ele vai re-renderizar. ele vai inverter. Oh, botou o teste 2 para cima, porque ele botou na ordem crescente. Tá? Então não é isso que eu quero. Mas o oh Dani, pô, tem que manipular esse array, caralho, velho, puta chato. Então, então, olha que bacana. Lembra que eu falei que o, o Firestore tem algumas vantagens em relação ao real-time database. A primeira das vantagens, na minha opinião, não só a primeira, uma delas é o seguinte: order by. Olha que bonitinho. Order by, e daí eu passo o campo. Ah, eu quero dar um order by date é, no sentido desk. E aí, eu passo aqui, já me trouxe. Ah, e se for o ASCII? ASCII, não tem problema. Tá ali, ó. Botou o, botou o outro pra cima. Fechou. O próprio o próprio Firebase já me traz o que eu quero. O Dani, mas é que vem muito registro, eu quero paginado, Vamos supor que tem 140 registros, eu quero trazer 5, né? Então aqui tem dois, eu quero trazer um. Olha que massa. Limit. 1. Um. Trouxe o último, né? Dado que é desk. Fechou. Ah, então eu posso fazer o que eu quiser. Eu tenho um start, né, que é para fazer paginação. Cara, é, é fantástico. Eu posso criar índices para acelerar na minha busca. Eu tenho um kit completo de consulta, de query, né, fazendo o where, sabe? É, é para dizer não, eu quero aonde a data for maior do que tal e o, e o usuário for X. Tem um pacote completo dentro desse cara aqui do collections. Né? Lembra que esse transaction ref, na verdade, ele vem de collection. Então dentro do objeto collection no Firestore, eu tenho um kit completíssimo de consulta para que no final da execução dessa consulta ele me retorne um snapshot. E eu possa, e eu possa trabalhar com esse snapshot como melhor me convier na aplicação, tá? Então isso aqui é perfeito. Porém, nós temos um problema, um problema de performance. Vamos supor que nós temos 100 itens aqui. Eu não vou criar 100 itens, é óbvio. Então nós vamos fazer isso aqui acontecer com, com uh, uh, os nossos dois itens. Aqui na função que renderiza o item, tá? Na função que renderiza o item, eu vou colocar um console log aqui. E aí nós vamos ter que fazer umas uma desligadas e ligar de novo, porque às vezes ele dá uma cacheada no template, então eu não quero o cache atrapalhando. Eu vou colocar o seguinte aqui, ó. Render. E vou colocar aqui item.id, tá? para vocês verem aqui, ou melhor, o item.title é melhor para vocês verem o que ele vai fazer. render item.title. É, o que que vocês esperam que aconteça? Pera aí, deixa eu puxar aqui. Olha o que aconteceu. É, ele renderizou a linha 1, a linha 2, depois a linha 2, depois a linha 2, depois a linha 1, depois a linha 2, depois a linha 2. Por quê? Porque ele foi dando um monte de evento lá e foi renderizando Então, tudo bem que o flat list do React Native, quando ele está carregado na memória, ele só vai re-renderizar o que está visível na tela. Eu sei, tem um monte de melhorias de performance. Mas isso aqui não é o ideal. Por que não é o ideal? Porque eu já carreguei o dado. O dado não mudou. Eu tenho que dar um jeito dessa linha não se re-renderizar se não for preciso. Estão entendendo o problema? Porque aqui vai ficar mais claro ainda. Eu vou puxar para o ladinho e vou trazer aqui o nosso amigo Fire... Uh, ali eu estava carregando a tela inteira, é normal até dar umas, dar umas recarregadas, né? Mas e quando o meu snapshot modifica um dado? Eu vou vir aqui no teste 2 e vou colocar teste 22, tá? Ó, então só lembre aqui: a última coisa que tem aqui é teste 1.2, né? 21, 31 e 31, tá? É, eu vou dar um update: ele renderizou aqui, ó, 21, 32 e 37, e renderizou de novo a linha 1 e a linha teste 22. Tá, então, o que, que aconteceu? Eu mudei um cara dos dois. E ele renderizou a tabela inteira de novo. Por que isso aconteceu, Daniel? Tá, porque a gente mandou ele fazer isso. A culpa é nossa. Tá? A culpa é nossa que diz assim para ele: Cara, toda vez que chegar, seta os itens de novo todos. Eu tô zerando os, os itens do, do, do meu estado e estou botando tudo de novo. Se tiver dois mil itens ali, eu vou setar dois mil itens ali de novo. A culpa é nossa. Ah, tem como fazer diferente? Não, não tem como fazer diferente. Tem, mas não aqui. Tá? Então, qual é a diferença que a gente vai. Onde, onde nós vamos mexer nisso? Tá? Então, tem uma resposta que ela é simples. É um conceito diferente, pouca gente ainda usa. E eu vou estar para vocês hoje. tá? A gente vai garantir. A gente vai continuar setando o dado ali na, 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 na tabela Itens, não tem problema no array de itens. Mas a gente vai garantir uh, que o item não se re-renderize, ou melhor, que o React não renderize um item se ele não teve mudança. Se, então, se o item já está tá renderizado e não teve nenhuma mudança nos props, porque uh, uh, esse cara aqui, a gente pode chamar com toda certeza de componente funcional puro. Ele não, ele não faz nenhuma, ele não causa nenhum efeito colateral ele muito pelo contrário não importa tudo que eu passar aqui de propriedades vai obrigatoriamente gerar o mesmo retorno aqui dentro então ele é um componente puro por assim dizer sendo um componente puro a gente consegue utilizar um monte de questões da, da programação funcional nele um monte de conceitos e um dos conceitos mais importantes até da matemática que é a programação funcional vem da matemática né é, diz o seguinte existe um cara uma forma de você, de você armazenar dados pré-calculados, dado que as entradas não mudem. Tá? O nome desse conceito eu não sei em português. Tá? Em inglês ele é memoization. Não é memorization, é memoization. Tá? Eu vou escrever aqui para vocês. É memoization. Tá? Memoization. É, é, de novo, eu não sei se está uma palavra em português. Deve ter, e eu não sei. Mas esse memo, essa memoização, vamos portuguesar aqui, tomar liberdade poética. Essa memoização é o fenômeno da matemática, é o processo, o fenômeno é o processo da matemática, em que consiste em você armazenar resultados pré-calculados de uma função e retorná-los caso os, as entradas não mudem. Então você vai, você vai ter resultados cacheados para aquele valor, para aquelas entradas. É um cache, é uma tabela de cache, basicamente. Tá? É, o nome desse conceito matemático é memoização. E o que, que isso tem a ver cá conosco no React Native? É simples. Existe uma função no React que veio, que foi trazida né, a público para a gente aqui, liberada como recurso, desde que os, a, a, os function components foram, foram introduzidos, que é o React.memo. O React.memo é uma função que justamente memoiza... Um componente ou qualquer função dado o seu resultado. E aí é o, o React só rechama aquela função caso a, os, as entradas sejam diferentes, senão ele apresenta o valor que ele já tinha pré-calculado. O React mesmo guarda esse, essa tabela. Tá, então isso é legal pra caramba. Ficou claro o que, que é a memoização, gente? Ficou. ficou, ficou compreensível, e o que nós vamos fazer aqui agora é implementar a memoização na linha da tabela, e vocês vão ver que só vai renderizar agora o que mudar tá bom, essa, essa é a jogada da gente, tá bom então, então podemos seguir, quiserem fazer uma pergunta aí manda bala a gente tem 25 minutos, tá bom, vai dar tempo tá, vamos seguir lá pelota Pre só que tem uma coisa, o é, memoization, ela só funciona com um componente funcional de React mesmo, com um, um componente de JSX. Isso daqui não é considerado para o React uma função React, é só uma função qualquer que retorna de JSX, mas não é uma função React. Não é um function component, tá? o então, primeiro que nós vamos fazer, nós vamos criar esse componente agora. Nós vamos criar de uma forma bem simples, tá? É, eu, eu vou deixar aqui por enquanto esse render. Ah, a gente tem uma pastinha components que a gente colocou na navegação, né? A gente vai criar um novo arquivo aqui chamado listitem.js. Então, e por que isso? Porque eu só vou pegar aquele código refatorar ele para uma pasta, porque eu vou chamar o memo nesse componente novo. Mas é só uma mudança de lugar de código. Para garantir que o componente é um componente React válido, tá? Então, como de costume, import React from React. React não, né, Daniel? React. Aí a gente pode dizer que const list item é igual a uma Arrow function que por enquanto não vai retornar nada e que no final vai ser exportado default: export default. Meu Deus, hoje tá difícil. Default list item, beleza? E esse cara aqui vai retornar pra gente o que Isso. Isso aqui. Ctrl C. Ctrl City list item. Deixa eu fechar aqui essa janela que eu não preciso mais dela. Ctrl C. Esse cara vai retornar isso. Eu preciso carregar aqui o view. Eu preciso carregar aqui o, o Touchable Opacity. Eu preciso carregar aqui o text. Não é caramba, é aqui embaixo. Hum, eu preciso carregar a função format date que vem lá do outro lado. Eu preciso o format amount também. É isso. Então eu posso vir aqui. Assim, ó, no, no, na, na vida real a gente faria mais fácil, mas aqui eu só vou dar um export e o export, carregar por lá, pra não, pra, só para gente gente, tá? lembre-se, aqui é efeito didático a questão, então aqui, o format, export, export, eu vou, eu vou carregar aqui do outro arquivo, então, import, uh, format amount, from, ponto, ponto, barra. esse cara tá é, ponto, ponto, barra, screens, barra, list, screen, exatamente e aqui vai ser o format date na verdade eu posso fazer assim né Daniel eu nem precisava carregar de novo pronto eu acho que esse cara aqui tá vai já tá pronto É, baralá, baralá, baralá. e aqui ele vai receber dois caras né ele vai receber dois caras concordo porque a gente aqui ele precisa de navigation e ele precisa de item né então é, é nada nada de diferente do que a gente já tem aqui que esse cara recebe um props com duas propriedades a gente só vai passar para cá igual um props com duas propriedades pronto eu só mudei a função de lugar tá e aqui eu dou um export default e aqui eu venho aqui e eu vou dar um import é, list item from Ponto, ponto, barra components barra list item pronto tá e aí uh, a gente já vai falar do memo, uh, nós vamos só colocar essa função ali, tá, e, e, e aí, como é que é essa função? Então, então essa função é muito simples. Uh, aqui no nosso flat list, tá aqui. Eu vou abrir um pouquinho aqui para ter mais espaço para tela, tá? Aqui no nosso flat list, a gente retorna uma função render item, né? Não é mais o que a gente vai retornar. Não precisa, tá? Agora essa função aqui, a gente pode simplesmente pegar aqui o nosso list item, que vai ter aqui o item igual item, que é o props. Então por isso que aqui vem como props desse jeito, né? navigation igual a navigation. Pronto. Né? Lembra, então? o list item recebe dois props, item e navigation. Eu acabei de passar para ele. Uh, e aí aqui o list item recebe dois props, item e navigation. Só que o render está aqui dentro. Vamos ver o que, que ele deu de erro lá. Deve ter faltado algum import, alguma coisa para gente para gente ver. Deixa eu tirar daqui essa barra chata. Uh, não consigo achar styles. Exact, ele não consegue achar styles porque não é bidu. Então a gente vem aqui no list screen também só para garantir Uh, nem precisa garantir na verdade o styles aqui ele puxou aqui ó, a gente pode só copiar Esse import tá tudo lindo vamos ver tá aqui ó lembra que a gente zerava antes o componente e ele ele vinha, ele vinha vazio porque ele perdeu o estado local né agora tá aqui ele puxou da nuvem tá e se a gente for olhar o nosso o nosso, tá aqui ó. ó teste um teste 2 teste dois, teste dois, ele acabou re renderizando três vezes aí a tela toda por vários motivos, porque primeiro ele, primeiro ele re-renderizou a list, depois ele re-renderizou provavelmente aqui o state, depois ele deu o, o do items, depois ele deu uma, do, do balance e aí ele acabou gerando re-renders ali. Né? Independente, ou a própria navigation mudou e ele gerou re-renders. Então, tudo bem, a gente não consegue controlar isso. É o ciclo de vida do, do React não dá pra ser tão específico assim, né? Muito bem. acabar, ali, tava quente já. O nosso trabalho agora é garantir que esses itens só se renderizem uma vez e, e quando são criados e depois se eles forem modificados. Essa é a nossa missão. Como que a gente faz? Então, gente, é muito simples. A função de a função de memoization, né? Ela, ela consiste da gente pegar uh, o nosso componente aqui list item. E retornar esse cara dentro de uma higher order function, o mesmo. É o memo acaba sendo uma high order function. É, pensa como se fosse o, o, o design pattern do Singleton, tá? O singleton é uma, é uma higher order function, na, do ponto de vista matemático, se é que dá pra falar assim, que checa se já, já existe uma instância desse cara criada. Se não existe, ele cria a entrega. Se já existe, ele só pega a referência e entrega. O singleton é isso. É isso. O, o memo é mais ou menos isso só que não é um singleton, porque eu não estou garantindo um objeto único, ele é, um, é, uma, é uma função de memoização, ela é uma função cache. E ela é ridiculamente simples. React .memo list Pronto. Está pronto quase, na verdade não está pronto, mas está quase pronto. Tá? E por que que não está pronto? Eu vou dizer o que acontece. É, pode ver que ele já renderizou só mais uma vez aqui, né? Mas ele ainda vai, ele ainda é capaz de dar problema quando a gente voltar do formulário, né? Então vamos, vamos, vamos brincar aqui, ó. Vamos tentar editar aqui o teste um. E ele deu um, ele deu um aqui de, de ciclo, né? Eu preciso ver o que, que que é esse erro. Required cycle list screens. Ah, é porque eu tô dando um import dentro do outro dentro do outro. Eu Vou mudar ele depois. Tá? Não, é só um warning, não tem problema. Ah, ele, ele botou aqui meu console log do items, né? Que eu setei, e ele renderizou o teste aqui. Eu vou tentar mudar aqui pra. Vou tentar mudar a data, só só pra gente poder salvar. O que, que ele fez? Renderizou o teste 1, um, teste 2. E aí você. Pô, Dani, mas tá. Pô, o teste. A gente, sei lá qual que a gente mudou? A gente mudou, acho que o teste. Nem lembro qual foi. Mas o outro não mudou. E você falou que era igual. Se fosse igual não mudava e tá idêntico. Então não tá. Não tá idêntico por uma questão. Tá? Porque esse componente ele, re, ele não recebe só o item como props, ele recebe o navigation. E, infelizmente eu preciso passar o navigation para ele para poder para poder fazer ele navegar. O Dani, e se em vez de passar o navigation, você passasse um callback, funciona, funciona, funciona. Vai passar a referência à função, a função é a mesma, a função não muda, vai funcionar. Então eu não passaria mais o navigation para cá, eu passaria um onclick e dá uma função, click, um click daí do onpress aqui eu chamaria um click lá fora e ele ia navegar para mim. Baita solução a propósito, baita solução, tá? Mas para efeitos didáticos, e até para vocês saberem o que dá para fazer, eu vou, eu vou dizer o porquê e como a gente resolve. Tá? E a gente resolve isso de uma forma relativamente simples até. A função memo é, do React, ela ela para dizer se ela renderiza, se ela renderiza de novo ou se ela devolve o cache, ela usa uma função de, de comparação é, superficial de objetos tá é, e aí ela comparou o objeto props inteiro o que aconteceu O objeto props mudou lá o item e mudou lá o e, e mudou lá desculpa dentro mudou lá não mudou o item mas mudou o navigation o navigation mudou porque eu voltei de uma página para outra o navigation estava diferente do que estava antes ele trocou então ele re-renderiza tá o que a gente pode fazer que é muito simples é informar aqui para o nosso memo qual é a condição de comparação que ele deve se preocupar. Porque aqui só me interessa que ele compare item com item. Foda-se navigation. Eu quero saber item com item. Então a gente tem essa liberdade de fazer isso. É por isso que eu não usei a solução mais elegante do one-click. Porque eu queria causar esse problema para a gente uh, uh, poder ver como funciona o memo na vida real. Onde eu não controlo o que, que eu passo pro componente. Muitas vezes o componente está pronto lá, eu não controlo. Que eu não posso passar o navigation para ele. Tá? Então, como é que eu faço aqui? Eu cadastro uma função aqui que eu vou dar o nome de check equality. Eu, eu usaria um nome muito mais simples, mas eu quero deixar didático. né? Uma função chamada de check equality. É, e aí eu vou criar ela: const check equality. E o que que essa função faz? Uh, o que, que essa função faz? Essa função ela recebe. Do próprio memo, essa função recebe do próprio memo o props atual, todo o props atual e o props que está prestes a ser renderizado e me permite comparar os dois. E eu retorno true ou false, tá? Eu retorno true ou false, e aí, como é uma função de equalidade, de igualdade, se eu retornar false, quer dizer que eles são diferentes, então ele vai re-renderizar. Vocês entenderam? Tá? Me responde se vocês entenderam. Vai ficar mais claro agora com a implementação. Prev props. Next props. E aí, eu, eu não me interessa o navigation. Me interessa só o item. Pô, como é que eu comparo um objeto no JavaScript? O item igual a item não vai dar, porque os objetos são referência. Vai dar sempre falso. Cara, jeito simples, tá? Jeito simples. E eu recomendo sempre coisas simples json.stringify o json.stringify pega um objeto e gera uma versão string dele e um, o, objetos com as mesmas propriedades sempre vão gerar strings iguais então quer dizer que se eu comparar o stringify do privprops.item com o stringify do nextprop.item quer dizer que é válido? exatamente então eu posso fazer assim ó. return json .stringify não é return caramba desculpa eu copiei mas é aqui ó diz um ponto uh, string fi, o next props com item. Beleza? Entenderam? Então olha o que eu tô fazendo. Eu tô dizendo o cara, pro meu pro meu checador de igualdade assim, cara, só me interessa comparar item com item. O navigation eu nem perguntei do navigation. Podia ser que eu não queria nem item, podia ser que eu queria comparar o item é ponto id é igual a item ponto id. Não importa, a função de comparação é você que define. Ah, que só preciso re-renderizar se mudou a data do last update. Ótimo, compara o last update. Vamos supor que no seu modo tenha isso. Aí fica fácil, tá? Então, o que, vocês te, o que vocês vão fazer é no memo informar o componente que eu quero memoizar e a função, se for preciso, a função de comparação ao qual ele vai estar submetido, tá? A gente vai salvar aqui. É possível que a alteração não pegue de primeira, a gente tem que matar um pouquinho porque às vezes o React Native, um, o emulador e o React Native dá um cache aqui meio meio maroto, tá? Então a gente pode vir aqui mudar o, o, o teste 2 e botar uma descrição 2 aqui, desk 2 e vamos salvar. É, ele não ele não pegou, vamos matar aqui, tá? Vamos matar, vamos matar, vamos vamos rodar de novo, run iOS. E ele, ah, eu tenho que corrigir aquela. aquela. esse, esse importe aqui que não ficou legal, né? Hum, calma aí. É o importe dos styles. Será que é o styles que eu estou. é o style. É o, esses dois caras eu estou importando lá. Então a gente vai fazer o seguinte: faremos o seguinte. O style já está ali. O list item já tá aqui. Aí a gente vai fazer assim, ó. E vou pegar... Isso aqui pode ir pro lixo, ó, perceberam? Essa função ficou. Meu Deus, que lento. Essa função ficou completamente inútil. E eu vou pegar esses caras aqui. O Styles eu vou ter que voltar para lá. Acabei de perceber. Eu vou pegar esses dois caras aqui e vou jogar lá para outro arquivo, como se eles tivessem sido criados lá. List item aqui. O styles eu apaguei sem precisar. É só botar de volta. O styles... Vai ter acho que mais coisas que eu vou ter que trocar. Vamos ver. Vai. O styles aqui, eu uso o iso, o format date, né? Eu vou ter que puxar daqui também. Tá aqui, ó. Não tem problema. Está arrumando enquanto ele carrega ali o projeto. Tá tudo certo. E agora ele deve ele deve parar de reclamar daquela daquela correção cíclica. vocês entenderam o que eu fiz? O erro que estava dando ali é o seguinte: aquela hora tá só para esclarecer. Eu, eu tinha a tela a, a tela list i, é, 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 list screen que estava chamando componentes da tela list item, mas a list item chamava componentes da list screen. Eu estava com uma uma referência circular. Cagada minha na hora que eu fui, tentei reaproveitar código ali sem pensar direito. Então o que eu fiz? Eu joguei todo mundo para tela list item e eu fiz só uma tela chamada outra não, mais o contrário. Só isso, tá? Foi só o que eu fiz. Ele tá dando pau aqui que eu não posso achar a variável styles porque de fato eu devo ter recortado ao invés de colar. Não tem problema, Daniel? Não Tem problema? De fato eu fiz isso. Ele vai dar... Vamos ver. Talvez ele deu um erro lá do outro lado. Não sei. Forma Date ele disse que não está sendo usado. Que o Forma Date está usando lá do outro lado. O que vai dar um pau? Quer ver? É. Ah, tá. Não. Beleza. Fechou. Ó, ele abriu. Vamos trazer o nosso, o nosso terminal aqui. Ele carregou uma vez cada função, tá? Vamos tentar aqui... o, de, Vamos mudar aqui o teste 2. Uh, teste 22 e vamos salvar. Olha o que aconteceu agora, gente. Ele só renderizou a linha teste 22, tá? Já, já é uma prova de que o nosso memoização funcionou. Ele não re renderizou a linha 1, tá? E se eu vier aqui agora, ele já tá teste 22, isso é maravilhoso, né? É, se eu vier aqui agora e mudar aqui para teste 11, o que, que vai acontecer no nosso no nosso terminal? Vou deixar ele aqui de ladinho, ó. vai aparecer aqui, né? Se eu mudar um item só, lembra dos sete itens lá que vai falar? Vamos ver agora, vamos passar aqui para teste 11. Eu vou dar um update, olha o que aconteceu. Ele atualizou minha tela, tá perfeito. Teste 11, teste 22, mas ele só re-renderizou o teste 11. Entenderam? Então isso daqui, pessoal, que a gente fez, é muito importante vocês levarem em consideração. Se a gente está delegando a um terceiro o estado do nosso componente, e tudo bem, mas a gente só tem que ter certeza disso, não é um problema, tá, eu quero deixar claro. Mas a gente delegou a um terceiro a gestão de estado do nosso componente na hora que eu falei o seguinte, amigão, quando você mandar um snapshot, atualiza a minha lista aí. tô nem aí. Tá? Então, isso é perfeito do ponto de vista funcional para gente. Só que vocês viram que, eu, eu mostrei para vocês... A Quantidade de renders re que teve nesse processo. Porque o Firebase está tá mandando um monte de evento. O Firebase está tá mandando um monte de coisa. E a gente tem. É nosso trabalho garantir o seguinte: Cara, eu vou deixar você trazer um monte de gente para minha casa. Mas eu vou controlar quem vai entrar. Tá? Este é o ponto. Tá? Então queria checar com vocês se ficou claro para vocês essa questão da memoização. Tá? Uh, a questão aqui do. A questão aqui do nosso, do, do, do re-render, né? E que a, e onde tá esse render, tá? Esse render tá lá no list item. Esse render está aqui dentro do nosso componente item, que é um componente memoizado, tá? Ou seja, essa função de qualidade passou a ignorar as mudanças de navigation. Por isso que agora ele não renderia isso da hora. Se eu tirar essa função daqui, cada mudança que der, vocês vão ver que ele vai renderizar várias vezes todas as linhas da tabela. Se tiver 10 linhas, ele vai renderizar as 10. Então com dois não parece tão grande o impacto, mas quando eu começar a colocar cinco, seis, sete, 10 registros, isso vai fazer muita diferença, tá? Então era isso aqui a aula. Eu queria saber se vocês entenderam, se vocês gostaram. É, a gente falou então de Firebase, deu um apanhado geral das ferramentas do Firebase. A gente falou de banco de dados real time. A gente falou de gestão da aplicação, do estado da aplicação, sincronizado com os snapshots do Firebase, e a gente falou como garantir que a nossa aplicação vai ter uma performance de re renderização adequada dado que é um terceiro que fica imputando itens do no nosso state. Vocês entendem? Então, não é que eu tô, não é que eu quero uh, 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 e detalhe, eu posso fazer esse memo em qualquer aplicação, mesmo nas nossas. Eu recomendo até que se faça. tá? Só que você não precisa ficar entupindo de memo o tempo todo. Se você construir o estado de uma forma correta e os, e os effects de uma forma que você só, só mexe no que precisa, você vai ver que não vai ter tanta necessidade. Mas onde precisar, coloque. Em listas é fantástico você ter o um memo. Você quer fazer uma, uma, um, um, uma, uma lista em que você vai lá e muda o status de um componente. Muda lá um checkbox. Várias aplicações vão acabar dando re-render na tabela inteira no momento da conta. tá Então a gente tem que cuidar disso. Eu quis mostrar para vocês que é uma preocupação inerente em o que, o que dá pau de performance na aplicação React Native não é a plataforma, não é o build. É que o, o pessoal não sabe programar, o pessoal não sabe fazer arquitetura de projeto. E a gente tem que aprender aqui a pensar nisso desde o dia 1, um, tá bom? Aplicação performante é a aplicação que não joga a memória fora. Beleza? Tenham isso em mente. Na primeira aula de, de introdução ao mobile, eu falei para vocês. O diferencial das aplicações mobile é que elas têm um consumo de memória limitado. O celular, apesar de ter processador, escambau, é muito amarrado com a bateria. E o processamento com a bateria. Logo, o próprio sistema operacional corta a aplicação de alto consumo. Ou se não cortar, você ainda vai ter aquel, aquela aplicação tua que vai comer meia bateria do cara em uma hora. Tá? Então é isso, preocupação com a arquitetura. Preocupação com a arquitetura. Tá? Então, já que nós terceirizamos a, a, a gestão do estado para o Firebase, vamos controlar como é que o Firebase mexe nessa porra, entendeu? É isso aqui, a casa é nossa. Fechou? Tá, então, perguntas aí. O Vladimir falou valeu, foi, foi, foi pipoco do trovão. <laughs> Muito bom. O negócio foi nervoso. Né? E aí, meus amigos, vão, vão escrevendo perguntas se vocês quiserem. Na próxima aula. Eu acho que vai ser a última dessa série de Hack Native, a parte 7. E eu vou mostrar para vocês como submeter um caboclo desse aqui para Google Play, para a Apple Store. Obviamente, o processo não vai ser completamente mostrado durante a aula, porque demora mais do que esse tempo. Mas eu vou mostrar para vocês como é que a gente build aqui, como é que eu gero um APK, como é que eu faço o build para mandar para a Apple Store, como é, que eu, como é que eu seto os aplicativos lá nos, nos ambientes da Google Play e no Apple Connect para vocês saberem do que se trata, que tipo de coisa que precisa. Então vai ser uma aulinha bem legal de, de pegar isso aqui e ejetar. Nós não vamos ejetar propriamente dito, mas nós vamos tirar daqui e mandar para uma versão release do aplicativo, que é como é que eu disponibilizo. Então é isso aqui, nós vamos sair da da, da do ambiente de desenvolvimento, sair do metro e fazer o aplicativo rodando para valer, para buildar para Google, buildar para Apple e mostrar para vocês como é que seria para jogar na loja. Isso já vai dar para vocês uma vantagem competitiva gigante. Tá, o pessoal, não tá isso por aí não. Uh, tem repositório no GitHub da aula? Não tem ainda, Pedro. Eu vou subir uh, esse fim de semana, provavelmente, tá? Eu tô, acho que é umas 6 aulas atrasada lá no GitHub. E eu vou subir todas. Eu tenho, eu tenho tudo separadinho pelo número da aula, né? Com todos os estágios intermediários para vocês poderem brincar. Eu vou subir todos eles, tá? Com o que a gente já tem. E uh, eu faço isso, eu prometo para vocês até o final de semana, vai estar tá lá. Eu aviso no nosso Telegram, pega aqui na descrição do vídeo, é, entra lá no canal do Telegram para receber esses materiais. Tem um monte de coisa bacana lá, tem modelo de banco de dados das aulas de database, tem umas coisas bem legais. tá? Uh, maravilha, gente. Mais alguma pergunta, mais alguma coisa? Se não, se não por favor... Tenham uma ótima, um ótimo resto de semana. Estejam aqui novamente quarta-feira que vem, às 8 da noite, se o Google permitir, né? Hoje, hoje quase que não deu, mas a gente dois minutinhos depois conseguiu entrar. E, e é isso. Vai ser bem legal. Eu fiz, a propósito, eu fiz, uma, eu fiz uma, uma enquetezinha lá no meu Instagram hoje. É, arroba sou Daniel Costa, né? Se o pessoal gostava mais de série, de aula, de aula simples, eu, o estava acompanhando a, a disciplina, né? E todo mundo, um monte de gente deu uma, deu uma visualização ótima ali até, uh, falou que prefere séries assim, então vamos continuar fazendo séries. Uh, e deu, deu muito dividido, conteúdo entre web e mobile. Então a gente vai balancear bem para os próximos conteúdos. Mas semana que vem ainda é aula de React Native com Expo, tá? E vai tratar de publicação dos aplicativos. Beleza, meus amigos? Muito obrigado pela companhia de vocês. Obrigado pela, pela audiência, como sempre. É um prazer estar aqui. Mandem DM, é, LinkedIn, tá? no, no, no In, é, manda lá alguma coisa na minha caixinha do, do Instagram. volta meu, bota a caixinha e pergunta lá. Eu estou à disposição para ajudar. Valeu. Um grande abraço para vocês. Tenham um excelente final de noite. Valeu.